Havendo número legal, declaro aberta a presente sessão, reunião deliberativa para apreciação de proposições. Pelos, presidente. Pois não. Solicito a dispensa da leitura da ata da sessão anterior e peço vênia aos meus companheiros aqui da Comissão de Meio Ambiente para que na tramitação ordinária, eu sou relator de um projeto em que Vossa Senhoria é autor. Se Sim. houvesse inversão da pauta e fosse o primeiro item a ser votado, que talvez eu tenha que ir à Comissão de Justiça para votar os outros projetos. Eu gostaria de que esse projeto fosse o primeiro a ser votado. Se houver concordância, Vossa Excelência. Inversão aceita, mas em votação... É aí que eu estou votando agora. Em votação, a liberação da leitura da ata proposta pelo deputado Ricardo Trípoli. Em discussão, não tendo quem queira discutir. Senhor presidente, pois não. Senhor presidente, esse é aquele projeto, o número 6 aí, o 2539. Sim. É esse que está em pauta, porque o barulho aqui do. O barulho animador dos povos do Cerrado aqui é o superior à fala de Vossa Excelência. Sim, qual é? É esse, de autoria de Vossa Excelência. Sim, sim. Bom, mas temos bastantes requerimentos, vamos. Então. Hein? Ah, você quer inversão antes dos requerimentos. Então vamos. Em votação, a inversão de pauta, os deputados que forem a favor permaneçam como estão, aprovado. Eu passo a presidência ao meu querido vice-presidente Sarney Filho. Projeto de lei 2539 do senhor Pena, que determina a impressão de advertência em rótulos de embalagem. O relator é o deputado Ricardo Trípoli, com a palavra o relator da matéria. Senhor presidente, já havia sustentado na última reunião o porquê da votação dessa matéria. Eu, obviamente, mantenho o relatório e solicito que rapidamente a gente possa votar, que eu tenho aqui a Comissão de Justiça. É você. Em discussão. Senhor presidente. Deputada Marina. Senhor presidente. Ah, por sinal, presidente, parabéns pela audiência que nós tivemos há pouco, um evento realmente marcante. Hoje é o Dia do Cerrado e nós ouvimos ali várias manifestações importantíssimas, tanto com aspectos técnicos, quanto com relação à manifestação mesmo amorosa das pessoas pelo Cerrado. Então, parabéns, presidente Sarney, presidente aqui da nossa comissão neste dado momento e presidente da Frente Ambientalista, Parlamentar Ambientalista. Eu acho que, de fato, marcou o dia e uma saudação dos povos do Cerrado aos povos de todos os biomas contidos aqui na representação dessa comissão. Presidente, eu já fiz algumas considerações na reunião anterior, os deputados são praticamente os mesmos, não repetirei aqui. Vou deixar para a votação, uma vez que já fiz as considerações sobre o projeto e o relatório. E aí aguardo, caso tenha oportunidade, eu vou dialogar com o voto em separado. Em discussão. Não havendo mais quem queira discutir, em votação. Aqueles que forem a favor, permaneçam como se encontram. Aprovado. Contra o voto da deputada Marina. Requerimento número 262 de 2013, da senhora Janete Capiberibe, que solicita a realização de audiência pública a fim de debater o novo marco regulatório da mineração. Esclareço que esta comissão já aprovou o requerimento número 234 e 247 de 2013, dos senhores José Geraldo e Sarney Filho. Desta forma, proponho o aglutinamento dos convidados dos três requerimentos e, posteriormente, os autores definirão os expositores de forma a viabilizar o evento. Senhor presidente, apenas para
colaborar aí com o encaminhamento, a deputada Janete Capiberibe solicita que haja uma assinatura conjunta do requerimento dela, de modo a formalizar e garantir que os convidados que ela sugere sejam incorporados. Muito obrigada. Perfeitamente. Alguém mais quer fazer o uso da palavra? Não tendo, em votação, os deputados que forem a favor permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento, já vai para o 264 de 2013? Hein? 263. Ah, o 263, sim, perfeitamente. É do senhor Sarney Filho, que requer que a Comissão do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável envie requerimento de informação às ministras do Meio Ambiente e de Relações Institucionais da Presidência da República a respeito da execução das emendas ao orçamento de 2013. Para encaminhar, o proponente Sarney Filho. Senhor presidente, todos os anos a nossa comissão faz uma discussão a respeito de emendas ao orçamento. Todos os anos a gente coloca recursos e quase nunca esses recursos são internalizados, são executados. Então, dessa vez, eu pedi, estou pedindo que a comissão peça essa informação sobre o que está acontecendo com as emendas que nós aprovamos aqui. É apenas uma informação que não deixa de ser também uma pressão política para que essas emendas sejam executadas, já que todas elas são relativas ao meio ambiente. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os deputados que forem a favor permaneçam como estão. Aprovado. Passo a palavra à presidência para o deputado Sarney Filho. Requerimento número 264 de 2013 do senhor Pena. Requer que a Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável encaminhe requerimento de informação ao senhor presidente do Tribunal de Contas da União acerca de informações específicas. Com a palavra, o deputado Pena. Na verdade, estamos recebendo aqui a legítima representante de um trabalho excepcional, pioneiro no Brasil, e eu chamo a atenção da comissão que nós devemos... Tudo bem, mestre? Que nós devemos repetir em outras bacias hidrográficas, que é um esforço entre órgãos institucionais e sociedade civil no sentido de proteger e recuperar áreas degradadas à margem dos nossos rios. Então, nós estamos fazendo com muito prazer e chamando a atenção do Brasil, e aqui nós temos representantes de outras bacias hidrográficas, para que a gente possa repetir o modelo. Então, estamos pedindo ao Tribunal de Contas da União que possa fazer um socorro imediato no sentido de liberar as diárias da segurança para que o trabalho seja efetivado. E nós da comissão precisamos estar atentos e facilitar a vida das experiências pioneiras no sentido da preservação e da recuperação de importantes bacias hidrográficas. É isso, senhor presidente. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Aqueles que forem a favor, permaneçam como se encontra. Aprovado. Pronto. Leve um abraço ao Rio São Francisco, na Bahia, Alagoas, Sergipe. Senhor presidente, só fazer um registro que pois não. Já temos a palestrante da audiência pública,
que vamos ter em seguida, a nossa Regina Becker, que é a secretária da Seda de Porto Alegre. Sim. Que vai falar sobre o magnífico, brilhante trabalho que vem fazendo em defesa dos animais lá em Porto Alegre. E está acompanhada do... Hoje ela está acompanhada do prefeito José Fortunati, né, que está aqui, foi falar para a TV Câmara. E já foi deputado federal aqui também, José Fortunati, já foi deputado estadual. E agora é o nosso prefeito de Porto Alegre. Só fazer o registro que em seguida, então, teremos a nossa audiência pública muito bem dirigida por Vossa Excelência. Obrigado, deputado Cherini. Eu tenho um apreço muito grande por essa experiência no Rio Grande do Sul. E nós aqui na comissão temos fortes representantes da luta em favor dos animais. Essa é uma preocupação cotidiana dessa comissão. Senhor presidente, pois não. Aproveitando aí o deputado Querini, que é autor do projeto, traz hoje uma das grandes figuras, já tivemos juntos na Rio Mais 20, onde nós tivemos o primeiro fórum de proteção aos animais, fizemos juntos lá no estado do Rio de Janeiro, sei do brilhante trabalho que ela desenvolve no Rio Grande do Sul, especificamente em Porto Alegre, e também lembrar que está conosco a doutora Ângela Branco, que é uma grande especialista em animais silvestres. Então hoje nós teremos aqui com certeza a grande ciência da proteção aos animais na nossa comissão. Parabenizo o deputado Querini pela iniciativa e tenho certeza que teremos uma ótima reunião. Muito obrigado, senhor presidente. Dando sequência ao nosso trabalho, temos dois requerimentos extra-pautas aqui. Eu sei que nós hoje temos que andar rápido. Requerimento do senhor Ricardo Trípoli. Requer, nos termos regimentais, a participação da Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável no encontro nacional que irá discutir a implementação da lei do Código Florestal, que será realizado no dia 11 de outubro de 2013, na cidade de Salvador, Bahia. Com a palavra, Ricardo Trípoli. Eu fiz alguma coisa. Já disse. Pronto, agora sim. Senhor presidente, serei breve. Na verdade, nós sabemos da participação extremamente importante e a colaboração que a Comissão de Meio Ambiente deu na votação do Código Florestal. As posições da nossa comissão, embora tenhamos sido derrotados no plenário da Câmara Federal, mas na Comissão de Meio Ambiente, a comissão se posicionou de uma forma extremamente coerente com o que a população pensa, deseja e espera que o Brasil faça em termos da implantação do novo Código Florestal. Portanto, não seria justo que a comissão não tivesse participação no estado da Bahia, num tema tão importante para todos nós, que é a implantação do novo Código Florestal. Portanto, solicito a participação da Comissão de Meio Ambiente nesse evento, que é de suma importância para nós da comissão. Obrigado, senhor presidente. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os deputados que forem a favor permaneçam como estão, aprovado. Outro requerimento extra-pauta do senhor Arnaldo Jordi. Requeiro, nos termos do artigo 255, combinado com o artigo 24, inciso 7º do Regimento Interno da Câmara de Deputados, ouvido o plenário desta comissão, que seja realizada a audiência pública em conjunto com as comissões de integração nacional, Desenvolvimento Regional e da Amazônia, Minas e Energias, legislação participativa e de trabalho, de administração e serviço público, para discutir com os representantes de entidades governamentais e com representantes dos garimpeiros a respeito dos termos do acordo do trabalho firmado entre Cooperativa de Mineração dos Garimpeiros de Serra Pelada e a Colaços Geologia e Participações Limitada, os quais estariam sendo prejudiciais aos garimpeiros. Dutra, com a palavra. Senhor presidente, senhores deputados, primeiro eu quero
prestar um esclarecimento. Passei aqui algumas sessões na condição de suplente desta comissão, depois que eu fui exilado da Comissão de Direitos Humanos. Mas, infelizmente, o meu líder, José Guimarães, me exilou daqui para a Comissão de Viação e Transporte. Portanto, eu estou sem comissão. Né? Sou um deputado sem comissão. Né? E tenho até duas audiências marcadas sobre a água de lastro, que vamos ver se a gente marca. Mas esse requerimento é um requerimento muito importante, que diz respeito ao garimpo de Serra Pelada. Todos nós nos lembramos daquelas imagens de 20 anos atrás, daquele formigueiro humano de brasileiros à procura do ouro. Dos 35 mil garimpeiros, 25 mil são do estado do Maranhão. O deputado Sarney Filho, que também é do estado, conhece essa realidade. Como não era mais possível operar manualmente o garimpo, foi a Comigasp, que é a cooperativa dos garimpeiros, em conjunto com o Ministério de Minas e Energia, abriu um edital para empresas que pudessem explorar tecnologicamente o garimpo. Apareceu essa empresa, Colossus, que é canadense, que fez um pacto com a cooperativa dos garimpeiros. Como essa empresa canadense ia entrar com os recursos e tecnologia, ela ficou com 51% e os garimpeiros com 49%. Só que a direção da cooperativa, até pouco tempo, ao invés de defender os garimpeiros, passou a defender a empresa canadense. E de forma surpreendente, essa empresa hoje detém 75% das ações do garimpo de Serra Pelada. Pior, os garimpeiros, através de sua organização, não têm direito algum de acompanhar o processo de exploração do garimpo. Há 15 dias houve uma manifestação de mais de 8 mil garimpeiros, 22 saíram feridos, 3 em estado grave, e eles estão na frente da mina, acampado. Ainda há pouco, eu, o deputado Jordi e o deputado Simplício, estivemos no Tribunal Regional Federal, porque tem uma ação civil pública do Ministério Público para desconstituir esse contrato que é nocivo aos interesses dos garimpeiros. Portanto, nós estamos pedindo audiências conjuntas para rediscutir esse tema, chamar o Ministério de Minas e Energia, porque quem tem a concessão é do governo, os garimpeiros estão sendo prejudicados, a maioria desses garimpeiros estão no Bolsa Famílias, pessoas já idosas e que há muitos anos se deslocam do Maranhão, principalmente, em busca desse ouro que eles perderam. Então, eu queria a compreensão da comissão, vou sugerir que antes da audiência a gente faça uma comissão para ir lá, eu pelo menos não conheço o garimpo, gostaria muito de conhecer, ter acesso à empresa, porque o governo do estado do Pará, do PSDB, botou a polícia para reprimir os garimpeiros e proteger um patrimônio privado. Como é que pode um sócio não ter acesso a nada e a nenhuma informação, deputado Triplo? Portanto, o requerimento que está sendo conjunto nessas quatro comissões é para ver se essa casa retoma essa questão dos garimpeiros. Daqui a pouco nós vamos votar uma emenda constitucional do deputado Kleber Verde do Maranhão, que estabelece uma pensão para esses brasileiros extremamente pobres, já idosos, mas que mantém uma esperança muito grande de ter acesso a essa riqueza, que é uma riqueza que eles têm. O direito de lavra, o direito de lavra é da cooperativa, e que essa empresa canadense está se apropriando criminosamente. Portanto, eu peço apoio no requerimento e convido quem tiver disposto, inclusive o deputado Sarney Filho, que o ministro Edson Lobão tinha uma grande inserção nessa questão do garimpo, por lá passou um secretário de segurança chamado Coronel Ventura, por lá passou um cidadão chamado Gessé, que parece que ficou com a parte do ouro e aí sumiu. Portanto, esse é o requerimento que eu peço a aprovação aqui nesta comissão. Em primeiro lugar, eu quero dizer que seu exílio terminou. Você está asilado na Embaixada do Meio Ambiente, que é a comissão do... Mas será por pouco tempo, que a partir do dia 6 eu já teria um outro ninho, nós vamos ter que reorganizar as composições aqui. Porque, infelizmente, depois de 33 anos, eu estou me mudando do glorioso PT à procura de uma rede, porque já cansei de dormir em cama. Eu espero que a sua saída aqui
asilado não seja por terra de carro. Isso pode dar problema. Eu, com a certeza de que o deputado Sarney Filho vai subscrever, eu gostaria de abrir para a discussão, não tendo quem queira discutir, em votação, aprovado. E agora? É esse? É, proposta de fiscalização e controle número 53 de 96 do senhor Fernando Ferro, que propõe que a Comissão de Defesa do Consumidor, Meio Ambiente e Minorias, olha que coisa antiga, fiscalize o Ministério da Agricultura e do Abastecimento, o Ministério da Saúde, o Ministério do Trabalho, o Ministério do Meio Ambiente e dos Recursos Hídricos e da Amazônia Legal e o Ministério das Relações Exteriores sobre o uso de agrotóxicos. O relator é o deputado Antônio Roberto e um relatório prévio pede o arquivamento. Pronto, presidente, para discutir. Hein? Para discutir. Hein? É, o relator da proposta apresentou um requerimento de retirada de pauta, mas ainda assim eu acho que deve se discutir. Com a palavra, Ricardo Trípoli. Com todo o apreço que eu tenho pela deputada Marina Santana e pelos membros do Partido dos Trabalhadores, a matéria é extremamente importante. Embora seja de 96, que o governo não era do PT, o senhor Fernando Ferro propõe à Comissão de Defesa do Consumidor e Meio Ambiente, que ainda era minoria, fiscalizar o Ministério da Agricultura, Abastecimento, o Ministério da Saúde, o Ministério do Trabalho, o Ministério do Meio Ambiente, dos Recursos Hídricos e da Amazônia Legal e o Ministério das Relações Exteriores. E sobre o uso de agrotóxicos. A matéria está extremamente atualizada. É pena que a solicitação seja pelo arquivamento. Não sei se talvez tenha sido a mudança do governo que tem estimulado aqui o deputado Fernando Ferro. Mas eu vou solicitar vistas, presidente, antes do arquivamento, para não deixar registrado uma manifestação aqui da comissão. Deputada Marina Santana. Senhor presidente, também com o maior carinho e respeito, e a gente não vai tratar aprofundadamente sobre esse assunto aqui, nós temos outras matérias, é isso, presidente, mas, de qualquer modo, eu tenho aqui a informação de que o deputado Fernando Ferro irá atualizar e ele quer manter o tema, quer manter o assunto, mas ele vai melhorar o texto e apresentar novamente uma PFC para apreciação da casa. Então, solicita a retirada de pauta para que ele tenha a possibilidade de fazê-lo. Já pediu vistas, mas, então fica como vistas conjuntas também, caso que seja. Aceito o pedido de vista. É, vamos ao projeto de lei número 3.700 de 2008, do senhor Hermes Parcianello, que obriga os fabricantes de motocicletas a adotarem o sistema de injeção de combustível eletrônica. O relator é o deputado Sarney Filho, com a palavra. Senhor presidente. Atenção, só um minuto. Fui convencido pela deputada Marina, que conhece muito bem o assunto, de que não era conveniente a aprovação desse projeto. Portanto, o meu parecer é pela rejeição. Em discussão. Mas daí que você vai falar? Tá com medo da Marina Santana, você? Não, eu sou da planície. Estou aqui no meio do povo. É, senhor presidente, eu quero agradecer à deputada Marina e também à posição do deputado Sarney. Muito me preocupa essa questão. Eu estive fazendo um estudo, levantando, presidente. Realmente nós iríamos cometer aqui uma, não vou dizer uma loucura, mas uma insanidade. Porque nós iríamos trazer um impacto tão grande para a economia do Brasil,
fazendo com que se rotulasse todos os produtos alimentícios do Brasil. Imagina, senhor presidente, o volume disso. Eu fiquei falando com algumas empresas, indústrias, pessoal. Simplesmente o pessoal veio falar: vocês estão loucos se fizerem isso. Porque nós não imaginamos o volume de embalagens que já estão impressos, que seriam inutilizados. E eu falava aqui, o deputado Sarney, que preza a preservação da floresta em pé, nós iríamos derrubar muita floresta para fazer novas rotulagens. E o custo disso seria absurdo, se nós inutilizássemos essas embalagens todas e fazer com que fizesse essa nova exigência desse projeto. Então, com certeza, deputada Marina, Vossa Excelência está com a razão, nós temos que repensar essa questão. A rotulagem é uma coisa séria, nós precisamos trabalhar concretamente nesse assunto para buscar uma outra alternativa. E claro que tem que preservar a saúde, consumidor, concordo, mas nessa proposta que está aí, ela realmente é inviável. Eu agradeço, deputada Marina, pelo seu relatório e também ao deputado Sarney, que concorda conosco para a rejeição desse projeto. Deputado Valdir Collato, o senhor deve vir mais aqui para frente, porque o senhor discursou sobre um projeto outro. Mas tudo bem. Me antecipei, senhor presidente, não. Não, pra acho pessoal que você... raciocinar um pouco mais. Senhor presidente. Sim. Eu gostaria... Marina Santana. Eu gostaria de parabenizar o deputado Sarney Filho. Acho que encontrou uma solução adequada. Em algum outro momento, talvez possa ser elaborado, discutido novamente. É um assunto interessante. Afinal de contas, os motociclistas e motoqueiros, eles começaram a ser maioria no trânsito em alguns lugares. E a gente deve ter atenção realmente, não só para a parte industrial, mas também para a parte de trânsito e para beneficiar, de fato, o meio ambiente relacionado a esse tema. Mas eu parabenizo o deputado Sarney Filho e apoio totalmente a sua posição. Aberto para discussão, Márcio Macedo. Deputado Pena, eu só queria corroborar com as palavras da deputada Marina, dizer que essa é a sabedoria que vem da ilha. Como diz Zé Cabaleiro, vem até montado na onça. Bom, não tendo mais o que discutir... Também nesse projeto eu concordo. Pela rejeição. Não, quem queira discutir, o parecer é pela rejeição. Os deputados que vão acompanhar o relator permaneçam como estão. Reprovado. Não, a rejeição. Pela rejeição, eu fiz uma brincadeira, porque eu estou achando a festa aqui para o Fortunati é maior do que a nossa atenção. É projeto de lei número 5.413 de 2013 do senhor Jorginho Melo, que dispõe sobre a concessão do selo Estabelecimento Sustentável. O relator é o deputado Valdir Collato. Com a palavra, o relator. Projeto de lei 5.413, 2013, dispõe sobre a concessão do selo Estabelecimento Sustentável. Autor, deputado Jorginho Melo, Santa Catarina, e nossa relatoria. O relatório, senhor presidente, é curto, eu vou lendo. O nobre deputado Jorginho Melo propõe, mediante o projeto de lei em epígrafe, a criação de selo Estabelecimento Sustentável, com o objetivo de atestar a sustentabilidade do processamento de alimentos de mercados, bares, restaurantes e estabelecimentos congêneres. O citado selo deverá ser concedido pelo órgão federal de turismo, por solicitação do interessado, aos bares e restaurantes que adotarem medidas para reduzir o desperdício de alimentos, de acordo com critérios estabelecidos em regulamento. O órgão federal de turismo divulgará o nome das empresas detentoras do selo Estabelecimento Sustentável em sua página
na internet, nos seus programas e projetos de promoção do turismo no Brasil. Na sua justificativa, o ilustre autor apresenta dados que mostram a dimensão dos desperdícios de alimentos no Brasil, em grande medida, por má gestão dos bares e restaurantes. Presidente, não. Eu estou relatando. Presidente. Eu peço ao nosso querido plenário que é difícil trabalhar assim. A criação do selo em comento, no entender do proponente, vai contribuir para a redução dessas perdas com benefício para a população e para o empresário do setor. A proposição foi distribuída às comissões do meio ambiente, desenvolvimento sustentável, finanças, tributação, constituição, justiça e cidadania. Tramita em regime ordinário, está sujeita à apreciação conclusiva pelas comissões. Nessa comissão não foram apresentadas emendas no prazo regulamentar. É o relatório. Voto o relator. Segundo o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, o Brasil, em 1999, desperdiçava 30% de todo o alimento consumido no país, o que representa 39 milhões de toneladas de alimentos, volume suficiente para alimentar 19 milhões de brasileiros. Outro estudo elaborado pela Food and Agriculture Organization, FAO, em 2008, diz que quase 64% do que é plantado no Brasil termina no lixo, o que corresponde a até 70 mil toneladas de alimentos por ano. Esse número, com certeza, abrange não apenas o desperdício, mas também as perdas ao longo da cadeia produtiva, desde a coleta, a criação, abate, até o produto chegar à mesa dos consumidores, passando pelo transporte, processamento, embalagem, armazenamento e distribuição. Segundo a estimativa da Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária, Embrapa, uma família de classe média joga fora, em média, 182,5 quilos de comida por ano, o suficiente para alimentar uma criança por 6 meses. No hipermercado pode desperdiçar por mês até 2 mil quilos de alimentos bons para o consumo, mas não para a venda. Em 2007, 24 mil toneladas de material orgânico, partes de hortaliças ou comida considerada imprópria ao consumo, foram descartadas na Companhia de Entrepostos e Armazéns Gerais de São Paulo, CEAGESP. O problema não ocorre só no Brasil. O México, de acordo com a Associação Mexicana Food Banks, perdeu 23 mil toneladas de alimentos em 2008, enquanto 19 milhões de mexicanos vivem em situação de grave insegurança alimentar. Também, na Inglaterra, que é um país desenvolvido, são desperdiçados normalmente 6,7 milhões de toneladas de alimentos, ao custo de 200 a 400 libras por família, o que equivale a um terço de todo o alimento consumido no país. Considerado todos esses custos, transporte, embalagem, manuseio, refrigeração, descarte, etc., o desperdício custa ao país 8 bilhões de libras por ano. O mundo joga fora anualmente 1,3 bilhões de toneladas de alimentos. Países ricos e pobres desperdiçam comida na mesma proporção, cerca de um terço do que é produzido. Mas por motivos diferentes. Nas nações ricas, o motivo principal é o descarte de alimentos, enquanto nos países em desenvolvimento, o principal causa de desperdício são falhas na infraestrutura. É importante lembrar que para cada alimento que vai para o lixo, também são desperdiçados terra, água, fertilizantes, energia, trabalho, usado na produção. Nesse contexto, é bastante oportuno, a propósito do ilustre deputado Jorge Melo, se criar um selo que premia as empresas que se engajarem no combate ao desperdício de alimentos. Essa é uma ação de grande impacto social e econômico que deve ser estimulada pelo poder público. A experiência demonstra que, além dos benefícios sociais decorrentes da redução do desperdício de alimentos, a adoção de medidas com essa finalidade beneficia economicamente as próprias empresas. Nosso voto, portanto, é pela aprovação do projeto de lei número 5.403/2013. Salas e sessões, relator. Era esse o relatório, senhor presidente. Em discussão, com a palavra a deputada Marina Santana. Senhor presidente, eu estava tentando acessar aqui o projeto para me recordar, acompanhando aqui a leitura do relatório do deputado Valdir Colato, e não consegui muito porque o computador não está auxiliando muito aqui nesse momento. Mas, em todo caso, eu gostaria de fazer algumas considerações. A primeira delas, que sempre me estranhou muito, deputado Valdir Colato, sempre me estranhou muito o fato de alimentos orgânicos serem, na verdade, os primeiros a surgirem. Quer dizer, não havia agricultura que não fosse orgânica no começo da agricultura. No entanto, para se conseguir determinar que aquele produto, aquele alimento orgânico que está na prateleira do supermercado é orgânico, eles têm que pagar, as cooperativas têm que pagar, os produtores têm que pagar para obter um selo.
No entanto, deveria ser o contrário. Deveria ter selo, os selos deveriam ter a identificação dos produtos que não sejam orgânicos, mas que tenham determinadas características, que sejam transgênicos, etc. Então, a preocupação que eu trago, e ouvi aqui com atenção dentro do possível relatório do deputado Valdir Collato, que eu acho importante, porque ele trata do desperdício de alimentos. Então, o primeiro aspecto que eu coloco é esse. Quais são as especificações para esse selo? O que que quer dizer mesmo se um produto vier com esse selo, se uma empresa vier com esse selo? Qual é a identificação que traz para a população de qualidade, de fato, e que capacidade de monitoramento do poder público existirá para essa identificação do selo? Por outro lado também, eu continuo achando, embora as matérias tenham articulações com temas diferenciados, eu continuo achando que esse tipo de tema é próprio da Comissão de Direito do Consumidor, porque está identificando para, em tese, identificando para o consumidor que tipo de produto vem de uma empresa com essas características. Então, de fato, assim, eu fico preocupada com isso, não sei o que os outros colegas aqui, os deputados, estão avaliando com relação a essa matéria, mas veja bem, o número de selos que surgem e de configurações de que tal empresa tem tal procedimento, ou que tal produto tem tal origem, ele está ficando um número tão grande de certificações que daqui a pouco perdeu o sentido, não distingue mais. Não distingue, porque tem municípios fazendo isso, tem estados fazendo isso e a União permitindo também por força de lei. Então, eu queria pedir, caso haja possibilidade de vistas, com todo respeito ao trabalho feito pelo relator, deputado Valdir Collato, eu gostaria de analisar um pouco melhor dentro dessas coisas simples que eu estou colocando aqui. Se não houver possibilidade de vistas, nós vemos outro expediente. Não temos possibilidade de vista. Então, acho que teria possibilidade de retirada de pauta, caso o relator também concorde, presidente, os colegas concordem, para que a gente analise um pouco, sem nenhum problema com relação a nada. É uma proposta que eu acho que a gente tem que fazer negociada aqui. Senhor presidente. Foi não. Olha, eu até concordo com a deputada Marina, a preocupação dela nesse processo, mas nós estamos toda uma legislação da certificação no Brasil, né, e que trata desse assunto. A certificação é assim mesmo, é nacional e internacional, não tem como você mudar isso. O que nós precisamos buscar é uma maneira de fazer com que esses custos sejam baixos ou que, por exemplo, o sistema Emater, que o Anater, que vai ser criado agora, Agência Nacional de Extensão Rural, possa fazer isso, né? Possa fazer isso daqui para frente e também certificar para as pequenas propriedades, para o produto orgânico. Mas nós temos toda uma legislação nacional e internacional nesse processo que realmente é impossível a gente modificar no decorrer dos prazos. É mais um cuidado, acho que a gente deve ter, e premiar aqueles que realmente tenham um cuidado especial sobre a questão, principalmente da perda de alimentos, que é uma coisa interessante para trazer aí, talvez, o melhor uso ou mais cuidado nesses produtos que são descartados. Deputado, então, pela manutenção do relatório. Você é a favor da manutenção? Manutenção. Porque houve uma proposta de retirada de pauta. É? Então, tem alguém mais para discutir? Em votação. Os deputados que forem a favor permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de lei número 5.651 de 2013, do senhor Raul Lima, que dispõe sobre o percentual obrigatório de adição do biodiesel ao óleo diesel de origem mineral e da outras providências. Senhor presidente, eu posso pedir vista desse projeto? Senhor presidente. Olha, tenho sobre a mesa um pedido de retirada de pauta.
Ah, não tem problema. Então... Nos termos do artigo 117, Tebaldi. Senhor presidente. Caput do regimento interno, requeiro a Vossa Excelência a retirada de pauta da ordem do dia deste PL. Quem assina é o deputado Moreira Mendes. Senhor presidente. Pois não. Eu queria solicitar a Vossa Excelência que verificasse a possibilidade regimental de encaminhar esse projeto para a subcomissão de biocombustível que nós acabamos de criar nesta casa e vamos, a partir da próxima semana, ter um plano de trabalho em execução. Como nós estamos debatendo esse tema, estamos discutindo com o setor, discutindo com o governo, que a gente possa tratar desse projeto de forma consensual para que ele possa avançar e contribuir para o setor no Brasil. Presidente, pois não. Como autor do requerimento, Moreira, exatamente dessa esteira. O pedido do requerimento é para retirar de pauta para permitir que este projeto seja analisado por essa subcomissão que se instala agora. Muito bem, Moreira. Não tinha visto Vossa Excelência aí. Quero lhe agradecer pelo gesto. Perfeito. Marcos Tebaldi. Não, presidente, tudo certo. É regimental, está catado. Eu já me preparei aqui uma meia, duas vezes, já sei de cor esse parecer. Toda vez me preparo para ler o parecer e aí não, né? Mas não tem problema. Vai para a comissão, para a subcomissão, acho que é importante discutirmos e enfim, acho que a contribuição toda é válida aí, então, acatada. Obrigado, deputado. Você será convidado para participar dos debates. Em votação, retirada de pauta. Os deputados que forem a favor permaneçam como estão. Aprovado. Senhor presidente. Pois não. Senhor presidente, antes que Vossa Excelência encerre a nossa reunião, já que a nossa pauta já foi toda exaurida, votada, eu gostaria só de registrar, presidente. Hoje é o Dia Nacional do Cerrado. Nós fizemos, a Frente Parlamentar Ambientalista fez um café da manhã, ouvimos a sociedade civil. É preocupante a situação do Cerrado. Há uma iniciativa de fazer um projeto de lei específico, assim como foi feita uma lei para a Mata Atlântica, que se faça para o Cerrado também. O Cerrado, segundo a Conservation Internacional, se continuarmos nesse nível de desmatamento, 2 milhões de hectares por ano, em 2030 nós não vamos ter mais o bioma Cerrado, com tudo aquilo que ele produz. É o maior gerador de águas do Brasil, temos mais de 200 espécies endêmicas no Cerrado, é um grande mantenedor de gases do efeito estufa, estoque de gases do efeito estufa, e é realmente preocupante. Então, antes de vocês, eu só queria registrar que nós vamos assumir essa bandeira de fazermos uma lei específica para o Cerrado. Deputado Márcio Macedo. Senhor presidente, eu queria me colocar à discussão do deputado Sarney Filho, como eu disse aqui, essa inteligência que vem da ilha de São Luís, para essa batalha. E queria convidar a Vossa Excelência para nos ajudar também a entrar nessa batalha pela legislação específica para Caatinga, que é outro bioma eminentemente brasileiro, que acontece apenas no Nordeste do Brasil, no Norte de Minas, muito pouco estudado e muito depredado. Então, que uma biodiversidade que precisa ser estudada. Eu li há um ano atrás um artigo na Folha de São Paulo que dizia que uma das linhas de pesquisa de cura do câncer é com vegetação oriunda da Caatinga, para você ver o potencial que pode ter esse bioma, que é muito pouco estudado no Brasil, e que tem uma identidade muito forte com toda uma região brasileira e com seres humanos, irmãos e irmãs, catingueiros e catingueiras, que sobrevivem em harmonia com esse ecossistema, mas que é hoje muito depredado, é muito comercializado de forma clandestina. Então é importante que nós possamos ter uma força-tarefa, não só para apoiar a PEC que envolve a Caatinga e o Cerrado, que nós temos que botar isso na discussão do colegiado de líderes, e essa comissão pode fazer essa reivindicação, e também que nós possamos ter uma força-tarefa para estabelecer uma legislação típica também, específica da Caatinga, para poder ver esse bioma brasileiro. Muito bom.
Nada mais havendo a tratar, convido os senhores todos para, neste plenário, participarem de uma importantíssima audiência pública requerida pelo nobre deputado Cherini, que presidiu essa comissão no, na sessão legislativa de 2011, inclusive o convido para presidir a audiência pública, é mais do que justo, e depois eu quero saudar o prefeito da nossa gloriosa Porto Alegre, às margens do majestoso Fortunati, que nos dá a honra da sua presença com a sua senhora, que participará dessa audiência pública. Então eu passo a presidência dos trabalhos para meu querido amigo, deputado e proponente da audiência pública, Giovanni Cherini. Obrigado a todos. Enquanto estão arrumando aqui a... Pena, convido que fique aqui do meu lado, presidente. Para nós a sua presença é fundamental. Espera só um pouquinho, deixa eu só dar um ok aqui, só para mim. Tá. Sim, não tem problema. Eu vou ir falando só para... Então nós só estamos aguardando alguns segundos para a internet ser... Aguardando alguns minutos só para se organizar aqui. E nós queremos, daqui a pouquinho, iniciar a nossa audiência pública. Quero agradecer ao deputado Pena, presidente dessa comissão, pela parceria, pelo trabalho que vem fazendo como presidente da Comissão do Meio Ambiente. Agradecer aos deputados que aprovaram essa audiência pública. E a hora que estiver pronto, nós vamos iniciar aqui. A hora que tiver um ok aí, é da... É que é o... Tá, o que tem que fazer? Então eu vou cortar, vou parar de falar alguns minutinhos para poder regularizar aqui a... Os instrumentos, a gravação.
Bom dia a todos, senhoras e senhores. Declaro aberta a presente reunião de audiência pública destinada a debater o trabalho realizado pela Secretaria de Direitos dos Animais, a SEDA, da Prefeitura Municipal de Porto Alegre. O requerimento para a realização desse evento é de minha autoria, com apoio de todos os parlamentares, aqui o deputado Ricardo Trípoli, o deputado Sarney Filho, a deputada Marina Santana, também neste plenário o ex-deputado José Fortunati, atual prefeito de Porto Alegre. Comunico a todos que o evento é transmitido ao vivo pela internet e também pela TV Câmara, para ser exibido posteriormente na grade de programação da nossa emissora da TV Câmara. Deputado Pena, também queremos agradecer ao presidente dessa comissão por nós estarmos realizando hoje essa importante audiência pública. Portanto, convido para compor a mesa dos trabalhos as nossas palestrantes de hoje. A senhora Regina Becker, secretária especial de Direitos dos Animais, da SEDA, da Prefeitura Municipal de Porto Alegre, e a doutora Ângela Maria Branco, pesquisadora da Faculdade de Saúde Pública da Universidade de São Paulo, Serviços Públicos de Gestão de Fauna Silvestre e o Centro de Manejo de Animais Silvestres. E eu já vi que, de repente, dá para fazer um grande casamento nesses dois trabalhos. Então, quero agradecer ao deputado Trípoli também, acho que foi o deputado Trípoli que indicou a Ângela, que subscrevemos junto esse requerimento, trazer a Ângela Maria Branco para essa audiência pública. E agradecemos muito a presença do nosso prefeito José Fortunati, que confesso para vocês que no início da Secretaria da SEDA em Porto Alegre foi muito criticado. E lógico que vem aqueles de plantão, tem que cuidar primeiro das pessoas, depois dos animais. Isso certamente as nossas palestrantes aqui vão poder explicar isso para a sociedade brasileira, qual é o pensamento que tem em relação aos seres humanos e a questão dos animais, né? Então, quero agradecer muito e estou muito feliz de estar aqui recebendo a Regina e recebendo a Ângela para esse trabalho. Eu sempre digo, Regina e Ângela, que quem gosta de cachorro gosta de gente. E quem gosta de gato gosta de criança. E quem gosta de cavalo não tem cara de mal amado. Né? Então tem muitos amigos. Né? Tem cara de quem tem muitos amigos. Então, quero registrar a presença aqui também de muitos companheiros do nosso PDT também, da assessoria do PDT, da nossa bancada, que estão aqui. Foram convidados todos os deputados federais do PDT, foram convidados todos os senadores do PDT, e nós também repassamos a todas as prefeituras do Brasil, porque o objetivo dessa audiência pública é também fazer com que esse exemplo de Porto Alegre sirva para muitos municípios do Brasil. Então, com a palavra, a nossa Regina Becker Fortunati. Senhoras e senhores, bom dia. Um agradecimento muito especial ao proponente dessa audiência, o deputado Giovanni Cherini, que muito orgulha nós, gaúchos, assim também como os outros deputados desta casa, que são do Rio Grande do Sul, e que para nós é motivo de satisfação e orgulho estarmos aqui, nesta casa que tem tanta representatividade nacional, um local de debates, um local de discussões de temas importantes a todos nós brasileiros. A experiência que nós trazemos de Porto Alegre é uma experiência que precisa ser apresentada para o Brasil,
assim como também a experiência da querida doutora Ângela, que vai depois apresentar para vocês a pesquisa dela. Eu gostaria também de saudar, de uma forma muito especial, o deputado Trípoli, com o qual eu já tive várias vezes em ocasiões aí pelo Brasil afora, um defensor da causa animal. No senhor também encontramos a guarida para os nossos anseios. Antes de iniciar essa breve apresentação, eu gostaria de chamar para um rápido depoimento meu marido, prefeito da cidade de Porto Alegre, para apresentar para vocês algumas palavrinhas do que significou a criação da secretaria em Porto Alegre. Senhor presidente, deputado Joana Chirini, não estava combinado, mas ao saudar meu querido amigo deputado Sarney Filho, cumprimento a todos, de forma muito especial ao deputado Giovanni Chirini, proponente desta comissão que está na presidência desse trabalho. Cumprimentando a minha vereadora Ana Rita, lá de Salvador, também dizer que é com grande alegria que nós nos reencontramos, a doutora Ângela Branco, que tem feito um belo trabalho em saúde pública de São Paulo voltado para isso. Muito bem disse o nosso deputado Giovanni Chirini, que quando apresentamos a proposta de formação, primeiro de uma coordenadoria, depois de uma secretaria voltada para os cuidados diferenciados dos nossos animais domésticos, sejam eles em situação de rua ou mesmo abrigados pelas populações mais carentes, houve uma resistência muito forte por parte de comunicadores, formadores de opinião e mesmo a incompreensão de uma parcela bastante significativa da população. Resolvemos enfrentar este debate de peito aberto, usando os meios de comunicação, indo para as comunidades, fomos ao orçamento participativo, para realizarmos um amplo debate sobre o tema. E as pessoas então passaram a compreender de que a coordenadoria, depois da Secretaria Especial dos Direitos Animais, que nós estávamos propondo criar, tinha a ver tudo com uma cidade inclusiva, solidária, humana, uma sociedade que, obviamente, olha o seu dia a dia voltado para o ser humano, mas sem esquecer, de forma abrangente, o meio ambiente. E meio ambiente, deputado Sarney Filho, não é somente árvores e água. Obviamente, nós temos que tratar as árvores e a água com todo carinho e temos feito isso ao longo do tempo. Os animais, deputado Pena, grande prazer em revê-lo, grande alegria, os animais são peças fundamentais do nosso cotidiano. Aliás, eles só estão conosco porque o ser humano o buscou no seu habitat, o introduziu nas áreas urbanas. Então, começamos a fazer esse debate, mostramos que tratarmos com políticas públicas adequadas os animais significava tratar também dos seres humanos, através da saúde pública, de um tratamento adequado a, obviamente, seres que são indefesos e que dependem muito da nossa contribuição. Hoje a secretaria é uma realidade, passou a ser uma referência, nos orgulhamos disso, e eu não tenho dúvida de que o trabalho que será mostrado aqui pela Regina mostra um pouco desse trabalho que tem sido apontado. Com todas as dificuldades, com todas as barreiras, mas que tem crescido, e a gente percebe isso de forma muito clara em todo o país, a consciência em favor da defesa dos direitos animais. Obrigado pela oportunidade, meu deputado Giovanni Chirini. Obrigado ao nosso prefeito e, uma ocasião, eu disse para minhas filhas que o cachorrinho elas me disseram que o cachorrinho delas era gente. Não é que tinha que ser tratado como gente, é que era gente. Todo mundo sabe hoje da importância disso. Então, quero agradecer também ao Stefano Aguiar, né, nosso deputado, à vereadora Ana Rita de Salvador, certamente lutadora pela causa animal, né, está aqui fazendo esse registro, Ana Rita. Então, professora Regina. Ana Rita, um prazer tê-la aqui também, uma batalhadora, tem feito um trabalho maravilhoso em Salvador, rendo a ti as minhas homenagens. Bom, Porto Alegre iniciou essa secretaria no ano de 2000,
2011, ela foi criada através de um decreto municipal, tendo como objetivo executar políticas públicas relacionadas a animais domésticos. Em relação ao nome da secretaria, eu tive que enfrentar alguns tipos de embates em relação à questão dos direitos. Existe parte da jurisprudência que não reconhece nos animais seres de direito pelo fato deles não terem a capacidade civil. O fato de eles não terem essa capacidade civil é questionado em relação a como é que os animais vão ter direitos se, na verdade, eles não têm condições de fazer posses, sucessões, né? Eles não têm o que se chama de uma capacidade civil. Mas nós entendemos ao contrário, que enquanto nós não tratarmos esse tema com seriedade, entendemos que eles são, sim, portadores de direito, que é um direito subsidiário através de nós, que os retiramos há 50 mil anos do meio silvestre, nós temos a responsabilidade sobre eles. Aliás, nós temos deveres e eles somente têm direitos. Existe aí uma discussão e essa discussão ela foi enfrentada e hoje há essa compreensão clara de que animais domésticos, animais como um todo, eles são sim portadores de direitos. Então, nós enfrentamos esse debate tendo como norte a nossa Constituição Federal, através de seus artigos, o artigo 5º, o artigo 225, estabelece que o poder público tem a competência pela guarda, tutela, manutenção, proteção dos animais de todas as formas de vida, fauna e flora. A partir desse preceito constitucional, nós buscamos uma outra fundamentação que é muito cara a nós, principalmente a mim e ao meu marido Fortunati. Nós somos cristãos, nós acreditamos que o mundo é assim, somos partidários de uma teoria de criação, que o mundo foi criado por um somente ser. E esse mundo, ele tem, dentro do seu escopo de vida, todos nós, portanto, somos todos partícipes de uma mesma comunidade, somos todos irmãos. Nós temos, assim como temos preceitos constitucionais, que rezam sobre a questão da competência do poder público em relação aos animais, nós temos um preceito cristão que diz: ama o teu próximo como ama a ti mesmo. Quem é esse próximo? Esse próximo é um próximo de similitude, é um próximo de parentesco, é um próximo por afinidade, mas também ele pode ser um próximo de coração. É alguém que toque a gente na sua sensibilidade. Quantas pessoas têm no seu animal a sua única forma de referência e de afeto? Então, partindo de dois preceitos, que são as fontes jurídicas e fonte cristã, nós iniciamos o nosso trabalho em relação à criação dessa secretaria. O nosso mapa estratégico ele tem quatro objetivos específicos para este ano, que é coibir maus-tratos, conscientizar sobre guarda responsável, reduzir a população de animais domésticos na cidade através de procedimentos de esterilização, cirúrgico e não químico, que é importante ressaltar sobre isso, e promover a adoção responsável. Os nossos números, desde a criação da seda, nós atingimos já 12.737 esterilizações através de procedimento cirúrgico, dentro de absolutos critérios de rigor de asepsia e higiene sanitária, 1.112 cirurgias de média, alta e baixa complexidade, 9.876 fiscalizações de maus-tratos que são realizadas em residências, estabelecimentos, em criadouros de animais, através de 15 fiscais que foram selecionados através de concurso público para executar essa tarefa, 4.168 atendimentos a animais, principalmente animais que são atropelados em vias públicas, cujo resgate leva até 2 horas para ser feito, desde que a pessoa assuma a responsabilidade sobre o animal. E 567 adoções de cães e gatos, com absoluto controle sobre esse processo de adoção. Os avanços na legislação, nós conseguimos fazer uma compilação dentro do município de toda a legislação, que ela estava em legislações esparsas, em decretos, em projetos de lei, e conseguimos fazer um documento somente que ele serve como base para qualquer tipo de instrução normativa dentro do município de Porto Alegre.
Temos legislações específicas, como por exemplo, que não está identificada aqui, todas as escolas municipais estão autorizadas a terem animais em seus recintos e os alunos responsáveis pelo cuidado dos animais. Isso tem sido um grande avanço. As escolas do município de Porto Alegre estão todas autorizadas e a maioria tem animais domésticos sob sua responsabilidade. O transporte de animais domésticos está em votação na Câmara de Vereadores de Porto Alegre. Autoriza o transporte de animais nos meios seletivos e nos meios coletivos, mediante determinado regramento. E nós entendemos que é um avanço, é uma forma das pessoas encontrarem meios de atendimento, principalmente aos seus animais, aquelas pessoas que são de periferia. Criamos o Fundo Municipal dos Direitos Animais, que é um instrumento importante, que através dele podemos viabilizar determinados investimentos, os quais hoje nós não podemos contar, principalmente frutos de doações que pessoas físicas têm interesse em fazer e não encontram o respaldo necessário para que isso possa ser executado. Os projetos que hoje a SEDA executa. Nós já atendemos mais de 100 comunidades nas periferias de Porto Alegre, e essas comunidades, elas recebem atendimento gratuito, aqueles cidadãos que estão inscritos no programa Bolsa Família. Somente a SEDA faz atendimentos gratuitos a essas pessoas que estão inscritas no programa Bolsa Família, e nesses bairros que existem na cidade. Temos duas unidades móveis que percorrem Porto Alegre. Esta é a unidade Bicho Amigo 1, que ela é uma parceria com a Universidade Federal do Rio Grande do Sul, pela Faculdade de Medicina Veterinária, e ela atendeu e atende 5 vilas que sofreram um processo de remanejamento em novas unidades habitacionais. Antes dessas comunidades serem deslocadas, as famílias todas foram identificadas, aquelas que tinham animais domésticos, a elas foi concedida uma casa que tivesse maior espaço, de espaço livre, como terrenos em frente ou atrás dessas unidades. Todos os animais foram identificados, atendidos e deslocados com seus moradores para as novas residências. Então, através da Universidade Federal, é feito todo esse controle em relação à saúde dos animais. Esse é o ônibus. Ele é dotado com 2 blocos cirúrgicos internamente, inclusive com anestesia inalatória. Ele tem condições de fazer procedimentos e ele é utilizado para isso. Foi doado pela Associação de Transportadores de Passageiros para a SEDA. Essa outra unidade móvel, ela foi também doada. Ela dispõe internamente de 2 compartimentos para cães e para gatos. E esse faz o transporte dos animais das comunidades até o local onde eles são esterilizados. Então, eles ficam conosco 48 horas até retornarem às suas casas. Como é que funciona esse processo? As pessoas entram em contato com os postos de saúde da família, é organizada uma reunião. Nesta reunião são esclarecidas as pessoas do que significa o processo de atendimento, de esterilização animal, tentando romper mitos em relação a procedimentos, principalmente os homens que a gente percebe de comunidades carentes, que eles relutam muito quanto à castração dos seus animais. Então, nós rompemos esses mitos, explicamos que o animal não vai ter nenhum tipo de alteração comportamental. E assim, marca-se, então, depois uma vinda dos veterinários que executam a vermifugação dos animais, recebem um colar identificativo. Depois de 8 dias, eles são levados para o local onde eles são esterilizados. Nós temos um objetivo grande esse ano, que é atingir 50% da rede pública municipal em relação a projetos de acordo com faixas etárias dos alunos sobre guarda, posse, respeito e direitos animais. Nós já temos muitas escolas que já estão sendo beneficiadas com o projeto, elas se aderem ao programa através de ações voluntárias. No final do ano é um grande evento comemorativo aos principais projetos.
E esta mudança de comportamento tem sido percebida por todos, né? Porque existe um ditado popular, um adágio que diz, né, que é de pequeno que se torce pepino. Então, se a gente não dedicar essa atenção especial à rede de ensino, orientando as crianças, nós temos certeza que não conseguiríamos atingir nossos objetivos. Porque o que se visa? Os eixos de trabalho da seda são três. Primeiro, saúde pública. Segundo, a questão educacional. Nós temos consciência de que, através de esse tipo de ação, desse tipo de orientação, nós estamos contribuindo para uma sociedade menos violenta. A criança que não aprende a ter compaixão até os 6 anos de idade, ela se torna um ser impiedoso, cruel. Então, nós estamos trabalhando. E o terceiro eixo é a questão de respeito a todas as formas de vida. Temos a campanha de guarda responsável através de material educativo que é distribuído. Esses são os nossos personagens e com eles é feito todo um trabalho relacionado aos estudantes da rede municipal e de acordo com faixa etária e nível de escolaridade. Como é que a pessoa entra em contato com a seda em Porto Alegre? Nós disponibilizamos o número 156, que é o programa Fala Porto Alegre, onde o cidadão pode entrar em contato com a prefeitura. Através desse contato feito, é distribuído, de acordo com a necessidade, o tipo de encaminhamento que ele gostaria que fosse dado. Então, são distribuídas as demandas e a seda faz o atendimento, se é fiscalização, se é castração, se é uma fiscalização de maus tratos em alguma pet shop. Enfim, através desse número que nós fizemos o contato com a população, nós não atendemos outro número de telefone que não seja esse. Número 9.876, fiscalizações de maus tratos, que eu já havia comentado para vocês, é uma ação inovadora no Brasil, onde nossos fiscais vão até as residências das pessoas e estabelecimentos para averiguar condições de animais mediante denúncias que foram protocoladas. A pessoa tem 8 dias para tomar providências, se ela não toma em 8 dias, é emitida uma notificação, em nova vistoria é emitido um auto de infração, ela passa a ser, então, detentora de uma dívida ativa com o município de Porto Alegre, onde ela não vai conseguir fazer nenhum tipo de transação com o município, se essa questão não for sanada, e o processo é remetido ao Ministério Público para encaminhamento. E nós temos recebido, para nossa satisfação, muitíssimos pedidos de informações de delegacias, que é uma coisa que normalmente não acontece no Brasil, de delegados de Porto Alegre, que estão preocupados com essa questão, encaminhando a seda, demandas também para ver se nós temos fiscalizações já realizadas em relação a BOs, né, boletins circunstanciados que são protocolados nas delegacias da cidade. Atendimentos aos animais de rua, nós fizemos atendimentos também. São atendimentos mediante a posse da pessoa depois que ele é atendido. Está cortando, né? Tivemos um problema aí na transmissão dos dados. Peço desculpas a vocês, alguns minutinhos para tentar restabelecer o sistema. Não abre.
Aí, passou. Projeto Adote um Cavalo, ele visa retirar animais que estão em situação de maus-tratos na cidade. Nós temos um TAC firmado entre o Ministério Público e a Prefeitura de Porto Alegre, que visa o recolhimento desses animais. Nós já fizemos, nós temos blitz que são feitas uma vez por semana, e essas blitz identificam animais que estão em situação, principalmente em situação de maus-tratos. Esses animais são retirados das ruas e encaminhados para um local onde eles são tratados e depois eles são doados mediante um termo de ajustamento de condutas com a pessoa ou a entidade que está adotando o animal. Temos o projeto Ressocializa, que visa a sociabilização de cães bravios. Quando nós criamos a Seda, tínhamos lá na prefeitura 18 cães bravios que não admitiam o toque. E hoje temos, desses 18 cães, 13 já foram adotados mediante adoções responsáveis. Cada cão desses tinha um processo, né, no Ministério Público, porque já tinha, inclusive, vitimado pessoas. Então, de 18 cães, 13 já foram adotados. As feiras de adoção, somente mediante atestado de saúde com fotos, os animais podem ser doados em praças e parques em Porto Alegre. A Seda disponibiliza atendimento gratuito, individualizado, e vai até as protetoras para fazer o atendimento, principalmente de filhotes. Eles não podem ser doados se não estão com as carteiras de saúde em dia. Feiras de adoções com animais sequelados. São animais que nós atendemos de rua e que depois ficam com problemas. São também disponibilizadas adoções, fizemos um evento importante no mercado público em Porto Alegre, dos 11 animais expostos aqui, que as imagens não trazem os seus problemas, né? A maioria deles perderam órgãos, perderam membros, esses animais foram adotados também em espaços públicos em Porto Alegre. Nós temos 12 mil esterilizações, estamos mais de 30 mil vermificações e mais de 30 mil vacinações. Temos um projeto, que é o projeto de Bicho da Seda. Uma vez por ano acontece um fórum de discussões. Convido o nobre deputado Ricardo Trípoli para ir esse ano, Porto Alegre. E o tema será sobre, esse ano será sobre os colecionadores de animais. Temos 93 protetores cadastrados na Seda. Esses protetores, eles têm atendimento especial e recebem até 5 atendimentos mensais gratuitos, independente do nível da complexidade do atendimento. Deus coloca tudo no seu lugar, não é? Tivemos a parceria gratuita das principais clínicas e hospitais veterinários de Porto Alegre, que gratuitamente fazem um número X de atendimentos mensais para nós, porque nós não temos ainda uma estrutura habilitada para fazer principalmente cirurgias específicas, né, como cirurgias oftálmicas, bucofacial, ortopédicas, e esses estabelecimentos então fazem uma cota por mês, a gente está sempre passando da cota e eles mesmo assim gratuitamente fazem esse trabalho para a Seda. O animal só pode chegar lá sendo encaminhado pela secretaria. Fizemos uma campanha do agasalho, que foi motivo de matéria da Folha de São Paulo, ano passado, foi a primeira capital que fez uma campanha do agasalho, também gente mais bichos. E tivemos um número significativo de peças arrecadadas, que não foi somente roupinhas e cobertores, né? O inverno é muito rigoroso no Rio Grande do Sul. As pessoas doaram também potes, coleiras, enfim, tudo que às vezes tinham em casa sobrando, muitas compravam, e esse material foi doado a protetores. Fizemos um evento para Chocão, que é no Parque da Redenção, um grande parque, onde disponibilizamos espaço para que as ONGs possam vender os seus produtos arrecadados, frutos de doação, para a causa animal. E temos aí, que vai ser lançado em breve, a pedra fundamental do primeiro hospital público, realmente público veterinário do Brasil. É uma doação de um empresário gaúcho. O hospital vai ter 2.200 metros quadrados, ele está tramitando agora dentro das instâncias municipais para aprovação e completamente equipado, um projeto que vai custar quase 10 milhões para esse empresário, e ele está doando esse hospital para a Prefeitura Municipal de Porto Alegre. Então, para nós é um motivo de muito orgulho.
ações da Assembleia Legislativa Estadual, através do deputado Paulo Doni, nós conseguimos aprovar o projeto estadual que proíbe o uso de cães de aluguel, que é uma matéria muito importante e que merece ter uma atenção especial por parte dos nossos legisladores federais também. É uma ação absolutamente cruel esta, de retirar os vigilantes de prédios públicos e privados e colocar cães de guarda. É, são cães que, na verdade, executam um trabalho humano e que ficam ali esperando um novo contrato para fazerem as suas ações. Esses cães ficam sem comida, normalmente os escrotos amarrados para que eles possam ficar mais violentos, isentos de qualquer tipo de contato humano. E no Rio Grande do Sul, a partir de abril do ano que vem, nenhum contrato novo pode ser celebrado em relação a cães de aluguel. E no Congresso Nacional, a gente tem quanto apoio da Frente Parlamentar, sob a presidência do deputado federal Ricardo Izar, onde o deputado Trípoli também faz parte, e nós estamos aí tentando, com a ajuda deles, levar adiante alguns dos nossos anseios, principalmente projetos que estão desde 1993 parados, sem apreciação por parte da Casa. Município de Porto Alegre, a gente fez ações agora, na semana passada, resgate de animais vítimas das enchentes e também de rompimento de um dique. Foram quase 250 animais atendidos, muito mal eles estavam, vocês imaginam, né? A água que aparece durante de madrugada, muitos morreram, mas nós conseguimos resgatar 254 animais. Fizemos o fechamento de um espaço num parque em Porto Alegre, que era um pequeno mini zoo, por entendermos que eles estavam num local inapropriado, vítimas de atrocidades, né, um espaço público aberto. Transferimos esses animais para um criador conservacionista no interior do estado do Rio Grande do Sul, criador conservacionista São Brás, onde eles estão muito bem hoje. Essa imagem aí é uma ação de fiscalização de uma dessas empresas que eu relatei para vocês. Normalmente as empresas alugam prédios e colocam ali o seu plantel. Os animais ficam dispostos dessa forma. Vocês estão vendo na foto da esquerda, são três cães amarrados. Eles não tinham condições de ficar deitados, eles dormiam sentados, sem potes de comida, sem água, sem nada, no meio de dejetos, animais mortos. E nós fizemos essa fiscalização, contamos com a ajuda significativa da Brigada Militar do Rio Grande do Sul. Fizemos projetos de parceria com a Concepa, que é uma das concessionárias de rodovia, numa das principais rodovias que leva a capital ao litoral, onde executamos um projeto de contra o abandono dos animais nas férias de verão. O número de abandonos reduziu em 52%. Então, foi um trabalho muito bom. Ali aparece um cachorro dentro do carro, com uma bandana, e a dona pelo lado de fora, e ele dizendo para ela, desta vez quem vai para a praia sou eu, né, abandonando a dona, né, o papel inverso, e teve uma repercussão muito grande. Como a gente não pode impedir os rodeios, né, somos contra rodeios, somos contra os zoológicos, nós disciplinamos ações no município de Porto Alegre, que tem sido também modelo para todo o estado. No novo modelo de rodeio estabelecido entre a Prefeitura, SEDA e o Sindicato dos Produtores Rurais de Porto Alegre, nós criamos regras e condições. Os animais têm que ficar embaixo de um sombrite com gotejamento constante. Em caso de chuva, não podem ficar em lama, têm que ficar em cima de estradas de madeira. Eles têm que ter água e alimentação à disposição. Não pode ser usado elemento pontiagudo nem esporas. E eles não podem ter laço nem na cabeça e nem nos membros inferiores. E eles não podem entrar no Redondel mais do que 5 vezes ao dia. Nós não tivemos nenhuma situação que tenha ocasionado descumprimento desta parceria com o sindicato e essa legislação, que é muitíssimo importante. Os municípios que já visitaram a SEDA no Rio Grande do Sul, pode passar, aonde nós já estivemos, né, que é vários locais, fui conferencista na Terceira Conferência Mundial de Direitos Animais, no Recife, na Rio Mais 20, junto com o deputado. E pode passar. E em outros locais, e também fui chamada pela ministra Gleisi Hoffmann, que ela está guardiã de uma proposta, que é o Código Nacional de Direitos Animais, que a Casa Civil está redigindo esse texto, que vai depois submeter
ele a apreciação desta casa, para que a gente possa encaminhar os nossos anseios em relação ao que nós entendemos que efetivamente cabe ao poder público executar e colocar em prática em relação aos animais. Eu vou mostrar para vocês um rápido vídeo, que ele tem 4 minutos, para que vocês possam ver algumas imagens e o escopo do nosso trabalho. Porto Alegre tem uma vocação cidadã e preza pela qualidade de vida. Por isso, enfrenta mais um desafio, a defesa animal. Numa ação inovadora, a Prefeitura Municipal criou a Secretaria Especial dos Direitos Animais, a SEDA, responsável pelas políticas públicas destinadas à saúde, proteção, defesa e bem-estar animal na cidade. Eu acho que a criação da SEDA é muito importante, porque a SEDA dialoga entre todas as secretarias. Assim, as protetoras e os protetores não estão mais tão sozinhos. Existe um órgão para quem se reportar e para quem pedir sugestões e pedir ajuda, auxílio. A SEDA trabalha em parceria com órgãos do Estado e da sociedade civil na busca do amparo aos animais, desenvolvendo várias ações como o Projeto Bicho Amigo, em parceria com a Universidade Federal do Rio Grande do Sul. O projeto visa beneficiar basicamente as pessoas de baixa renda, pessoas que estão em vulnerabilidade social. O pessoal da SEDA entrou em contato conosco, dizendo o dia que eles estariam aqui, e a gente entrou em contato com a comunidade. Eles vêm aqui, fazem reunião, aí depois eles vêm e marcam de novo para vir para castrar. Nós vamos até a localidade, buscamos os animais, levamos para a clínica credenciada, onde esses animais serão esterilizados. No outro dia, nós buscamos esses animais e entregamos para os seus proprietários da comunidade. Aqui ao fundo nós temos um outro veículo, um ônibus. Ele é um ônibus lotado de uma sala cirúrgica completa, totalmente equipado para realizar a cirurgia de esterilização diretamente na comunidade. Imagine só, um único cão com seus descendentes ao longo de 6 anos poderá ter gerado 64 mil filhotes. Onde vão parar esses animais? Nas ruas, sendo atropelados, ocasionando acidentes, trazendo doenças, muitas delas zoonoses que podem ser transmitidas para os humanos. É uma questão de saúde pública fundamental para esse controle. Eu trabalho há 1 ano com a Human Society International, que é uma organização de proteção do bem-estar animal. E a gente veio aqui para conhecer os projetos da SEDA. It's needed, not just in Brazil, but throughout Latin America. And programs like this provide an example for other countries to follow. Depois de tantos anos e tantos esforços e tanto tempo dedicado aos animais, sem nenhum apoio político, nenhum apoio fundamental que nos ajude nessa parte da proteção animal. Então a SEDA está plantando uma semente que eu espero que isso realmente dê frutos em todo o Brasil. Tem uma coisa muito importante também em relação a essa participação da SEDA na escola, a presença, né, da prefeitura, que também resgata a autoestima dos nossos alunos. A partir do momento que a gente implementou como projeto pedagógico, a pergunta que eu mais respondo enquanto diretora, principalmente da escola, é o que tem a ver animais, gato, cachorro com a escola, se isso é um trabalho da escola, se isso é uma obrigação da escola. Quando os alunos trabalham a guarda responsável, educação humanitária, quando eles desenvolvem conceitos de responsabilidade, de amor à vida, de solidariedade, de compaixão pelo animal, a gente forma um jovem, um adolescente, que será um adulto que não vai cometer um maltrato, que vai denunciar esse maltrato, que vai ter compaixão pelos seres vivos como um todo, que vai respeitar até o ser humano. Então, quando as pessoas me perguntam tudo isso, eu devolvo a pergunta. Trabalhar ética e cidadania não é um compromisso da escola? Será que não faz parte do conteúdo? A gente pega os cachorros abandonados aqui na rua, aí a gente traz para o colégio, a gente cuida da comida, da ração, a gente também dá vacina, remédio para vermes. Depois que eles estiverem melhorzinho, que tem chance para ser adotado, vem alguma pessoa aqui da comunidade e adota ele. Além disso, a SEDA desenvolve projetos como Combate aos Maus Tratos, realiza a campanha Guarda Responsável e Adote um Cavalo. Esse trabalho da SEDA e da IPTC é muito importante porque justamente aqueles animais com maus tratos são recolhidos e a gente que gosta de animais tem a oportunidade de fazer adoção, né, e deixar o bicho bem tratado, né? A Estrela, quando veio para cá, estava debilitada, fraca, que praticamente não conseguia nem andar. A gente foi dando ração, pasto,
hoje está aí já até com cria. Aqui junto à seda, a gente tem feito um trabalho de ressocialização de cães bravios. Muitas vezes o animal apresenta esse perfil de agressividade por estar no abandono, por estar vagando nas ruas sem ter a mínima condição de uma sobrevivência digna, de uma vida decente, né? Um órgão público que possa nos apoiar, tirar as nossas dúvidas, além de tudo, castrar os animais. Acho que isso é a única coisa que vai fazer o abandono ser minimizado. Então a seda veio para somar junto com a gente, junto com as protetoras. Eu sei que eles fazem parte da natureza tanto quanto eu, e a diferença é essa. Eu posso protegê-los, e eles sozinhos simplesmente vão ficar abandonados. Você quer um amigo pra valer, o cachorro seu amigo pode ser. Só que agora ele traz ela de volta, essa vida só depende de você. Eu deixo aqui o meu apelo, Giovanni Cherini, que através dessa casa, nós, o Movimento de Defesa dos Animais do Brasil inteiro, que tenhamos guarida em relação a algumas das nossas propostas e dos nossos anseios, porque nós somos milhões. Nós somos um grupo que ele é atípico de qualquer outro movimento nacional. Nós somos de todas as idades, nós somos de todos os tipos de camadas sociais e de todos os níveis intelectuais. Então, formamos um grupo que pretende levar adiante essa missão. Não tem volta, nobres deputados. Esse é um movimento que não tem volta. Ele vai avançar, retroceder não. Então, que sejamos partícipes de um processo de mudança e que o Brasil possa efetivamente ter políticas públicas para os animais como um todo e que nós possamos vislumbrar ainda, durante a nossa existência, essa mudança na sociedade. Eu agradeço muitíssimo a audiência de todos vocês e ao deputado proponente, nosso querido amigo, deputado Giovanni Cherini. Muito obrigada. Muito obrigada, Regina Becker, extensivo ao nosso prefeito José Fortunati e todos que estão aqui acompanhando pela internet também, pela TV Câmara. Com toda certeza nós aprendemos muito e essa última parte que a Regina colocou aqui não tem volta, realmente. E nós temos que entender isso e trabalhar a favor dos direitos de todos os seres, né? Não só do ser humano, dos seres animais. E agora vamos ouvir então a doutora Ângela Maria Branco, que vai falar, e ela me dizia ali na entrada, que é um complemento, que dá para fazer o grande casamento das duas coisas. Então, sobre gestão de fauna silvestre e o Centro de Manejo de Animais Silvestres. Agradecendo muito aqui a nossa Marina Santana, nossa deputada, que também faz parte da nossa Frente Parlamentar de Saúde Integrativa Complementar, que dia 16 estaremos lançando aqui nessa casa, às 8h30 da manhã, Saúde Integrativa, o grande caminho para a saúde verdadeira e não para a doença. O deputado Trípoli, também, que nos acompanha. Eu acho que a Regina deu aqui um indicativo de como nós podemos proceder em relação àquele projeto dos rodeios. Eu acho que nós podemos trabalhar muito e fazer desse limão uma boa limonada. Nem o meu projeto, nem o seu, né? Mas, quem sabe, alguma coisa que realmente regulamente e que possa prevalecer o direito dos animais também. É, Ricardo. Ângela. Bom dia, senhores, senhora. Eu quero agradecer imensamente a Regina Becker, uma grande amiga mesmo da luta de proteção animal, ao deputado Giovanni Cherini pelo convite, pela oportunidade, em especial ao deputado Ricardo Trípoli, que indicou o meu nome para fazer uma complementação. Ou melhor, eu gosto dessa palavra integração com a sua belíssima apresentação, belíssimo trabalho realizado em Porto Alegre. Eu fico mais à vontade nessa posição e eu vou falar bastante rápido. Eu estou disponibilizando essa apresentação
depois em PDF. Então, eu vou falar rápido, mas o tema ele é um pouquinho denso e, por isso, eu vou acelerar um pouquinho, mas fica registrado, a fala vai ficar registrada nas apresentações. Bom, eu vou tratar da questão dos serviços públicos de gestão de fauna silvestre, em especial do Centro de Manejo de Animais Silvestres, abrindo essa discussão numa audiência pública. Eu elenquei alguns instrumentos legais, artigos da Constituição, que deixa claro o direito dos animais e o papel no Estado, do Estado, melhor dizendo, na garantia desses direitos. Constituição, que reza que o poder público ele deve proteger a fauna. Alguns marcos legais, como a lei dita de proteção à fauna, e que traz como uma importância a questão da propriedade. A fauna silvestre é a propriedade do Estado. E o que vem nessa fauna silvestre? Aqui eu busquei a definição mesmo. Seriam aquelas espécies nativas, migratórias e quaisquer outras, aquáticas ou terrestres, que tenham todo ou parte do seu ciclo de vida ocorrendo dentro dos limites do território brasileiro ou águas jurisdicionais brasileiras. Ou seja, tudo aquilo que não é cultivado pelo homem que vive na natureza. Além de crimes ambientais, ela traz, no seu parágrafo primeiro, um importante passo na questão da proteção dos animais, porque ela traz que os animais, quando apreendidos, principalmente os animais provenientes de apreensões do tráfico de animais silvestres, eles serão libertados em seu habitat ou entregues a zoológicos, fundações ou entidades assemelhadas, desde que fiquem sob a responsabilidade de técnicos habilitados. A minha apresentação vai estar concentrada basicamente no trabalho, na visão dessa questão da gestão de fauna silvestre no âmbito da academia. São trabalhos realizados na Faculdade de Saúde Pública da Universidade de São Paulo. Eu vou trazer alguns dados dessa dissertação. Ela foi concluída em 2008, que trata exatamente das políticas públicas, da gestão pública e o manejo da fauna silvestre nativa resgatada. E o estudo de caso foi a Prefeitura da cidade de São Paulo. Em continuação a essa dissertação, hoje está sendo trabalhada uma tese de doutorado sobre a gestão descentralizada da fauna silvestre, também resgatada. Ela traz esse recorte de animais resgatados. Município de São Paulo, quarta e maior cidade do mundo, com essa área de 1.500 km², uma população de mais de 11 milhões e 200 mil habitantes. E quando nós pensamos na cidade de São Paulo, quando pensamos na cidade, o que nos vem à mente, geralmente, é a cidade construída, a população. Mas quando lembramos dos animais que vivem principalmente nessa mancha rosada, essa mancha é a mancha urbana da cidade de São Paulo, imagem de satélite. Normalmente nós lembramos de quem? Nossos amigos, cães e gatos, sempre conosco, animais de produção, animais de serviço, e tem uma grande preocupação dos órgãos da saúde com relação principalmente a alguns animais indesejáveis, que merecem controle. Porém, nós vivemos com uma rica biodiversidade conosco mesmo. Nós carregamos micro-organismos, ora patogênicos, ora não. Mas o que passa desapercebido, e esses micro-organismos aqui normalmente são ignorados, as pessoas nem sabem que convivem com eles. Mas tem um outro grupo de animais que é quase que ignorado na cidade, principalmente como a de São Paulo. Muitos paulistanos desconhecem que ainda quase um terço da cidade existe remanescentes florestais, remanescentes de Mata Atlântica. E exatamente nesses remanescentes é que vive uma rica biodiversidade faunística. Para chamar a atenção da presença ainda e da ocorrência da onça parda nos limites da cidade de São Paulo, que demonstra o quanto é rica a biodiversidade da cidade. A onça parda foi tida como símbolo da cidade de São Paulo. E quando no meio urbano nós pensamos nos animais, nos vem à mente quem? Normalmente aqueles animais que chegam na cidade até por conta de uma demanda. E aqui representada por um animal muito buscado, e muito comercializado ilegalmente, que são os psitacídeos, os papagaios, e essas apreensões são feitas pelos órgãos de polícia.
Mas normalmente o que passa desapercebido na cidade e aos cidadãos são os animais vitimados pela nossa própria existência, pela própria dinâmica da cidade. Então, muitos animais silvestres, eles são atropelados, eletrocutados, eles são vítimas de incêndios, queimadas, perda de filhote, até mesmo caçados por animais domésticos. E alguns desses animais, eles chegam na mão do cidadão, chegam até na mão do serviço público, que é acionado para fazer o resgate, quando ainda eles, principalmente quando eles estão vivos. Voltando à questão da pesquisa, o objetivo da pesquisa foi avaliar a política pública e a gestão da fauna silvestre nativa, adotada pela Prefeitura de São Paulo, assim de verificar se as mesmas podem se prestar como modelo descentralizado para outros órgãos ambientais. A hipótese lançada no momento foi que o Estado, nas suas diferentes esferas de governo, deve ser aparelhado para fazer a gestão e o manejo da fauna silvestre nativa em seu território. O marco teórico, ele nos mostra, ele dá um panorama da questão, e eu vou listar algumas questões bastante importantes para considerar quando se trata da questão dos silvestres. Primeiro, que animais silvestres sofrem as consequências da perda de habitat e a pressão antrópica. Os animais vitimados são atendidos normalmente por ONGs. O animal silvestre é propriedade do Estado. Tanto a União, Estados e municípios podem legislar sobre a fauna silvestre. A gestão da fauna silvestre requer recursos específicos. Os centros de triagem, que é uma figura de centros do IBAMA, eles não são institucionalizados, ou seja, não são criados por lei. Animais silvestres são bioindicadores e podem portar diversas zoonoses. E o controle de animais está ligado às áreas de saúde pública e vigilância ambiental. Aqui, com relação ao estudo de caso, Prefeitura de São Paulo, Secretaria Municipal do Verde e do Meio Ambiente, o Departamento de Parques e Áreas Verdes, a Divisão Técnica de Medicina Veterinária e Manejo da Fauna Silvestre, recebe a sigla DEPAV3. Bom, essa divisão, ela possui uma sede no Parque Ibirapuera, que funciona como um hospital veterinário. É por onde dá entrada todos os animais que são resgatados ou apreendidos e entregues à instituição. Como resgatados, muitos animais chegam pela mão do particular, que encontra o animal necessitando de um cuidado e lá é entregue. Também atende animais apreendidos pelos órgãos de fiscalização, no caso de combate ao comércio ilegal. Possui uma outra sede, num outro parque, o Parque Anhanguera, onde essa sede dá continuidade ao trabalho iniciado pela área, vamos dizer, hospitalar, e continua o procedimento reabilitando o animal para podê-lo reintegrar à natureza. Essa é a missão desse serviço. Ele foi criado com essa missão, reintegração do animal na natureza, vindo ao encontro da legislação de lei de crimes ambientais. Porém, a visão desse serviço, ele não é um mero serviço de proteção animal. Ele é um trabalho que tem como visão a vigilância em saúde ambiental. Essa é a grande visão do trabalho. Aqui eu vou mostrar um pouquinho o fluxo, só para ter um entendimento do que ocorre dentro desse serviço. Tem a entrada do animal, depois ele passa por diversas áreas. A área de clínica médica e cirúrgica, área de biologia e tem também uma área laboratorial. Nessa área, são feitos procedimentos como uma internação. Tratamento médico, tratamento cirúrgico, tudo que necessita um exame complementar para recuperar a saúde do animal. Também coletado material para análise, e isso merece um destaque, que é a questão do laboratório. Esse material, se busca processar esse material da melhor forma possível. O material aqui, eu estou dizendo, sangue, urina, fezes, ectoparasitas, todo tipo de material que possa ser coletado desse animal durante o seu procedimento. Passando pelo laboratório, isso gera um laudo, e esse laudo é importante para alimentar também a clínica médica nos seus procedimentos. Então, todo esse processo, ele ocorre no que defino como centro do manejo do animal silvestre. Dando continuidade, após uma alta, esse animal, ele tem a saída. E a saída pode se dar de algumas maneiras. Uma, pela morte do animal. O animal vindo a óbito,
ele é submetido, deve ser submetido a exames de necrópsia e histopatologia. Isso vai gerar um novo laudo que volta a fazer parte do prontuário do animal. A área de biologia, ela pode preparar essa peça, caso necessite desse material para acervo. É bastante interessante ser um acervo para subsidiar estudos de inventário faunístico, a identificação de animais. Em alguns casos, esse material vai para museus interessados em receber essas peças. Um outro destino dos animais seria o cativeiro. São aqueles animais que passaram, são recuperados, tiveram alta, porém não podem ser reintegrados por limitações. Esse cativeiro normalmente são zoológicos, criadouros, autorizados pelo IBAMA. E o destino desejado pelo serviço, que seria a soltura, que demonstra o sucesso no atendimento de ter passado por todas essas etapas. O ideal é que os animais também pudessem ser monitorados em vida livre, porém isso é muito complexo, é muito dispendioso, não é fácil de ser feito. Todas essas informações, principalmente do prontuário dos animais, são mantidas dentro de um sistema informatizado denominado Sisfauna. Aqui eu aproveito para distinguir o que vem a ser o manejo do animal silvestre de manejo de fauna. O animal aqui é um indivíduo que passa por esse processo de internação. Manejo de fauna já são as técnicas que são desenvolvidas com os animais no ambiente. Por isso a palavra é fauna, não mais animais silvestres. Aqui são os dados. Só chamo atenção para olharem essas colunas em azul, comparativas às colunas em vermelho. Isso trata o número de animais que deram entrada no DEPAV 3, segundo ano. Aqui é um estudo de 16 anos de funcionamento do centro. Ele começa timidamente em 92 e depois vai ganhando força ao longo de sua existência. Como o estudo fechou em 2007, essa análise foi feita até 2007. O que chama atenção é que em azul são os animais resgatados e em vermelho os animais apreendidos, onde fica claro que a maior parte dos animais realmente vieram de resgates, ou seja, da própria cidade ou do entorno. No total de 27.779 animais, 58,6% eram animais resgatados contra 41,4% de animais apreendidos. Esse dado é importante quando nós vamos avaliar qual o destino que tiveram todos esses 27.779 animais. E um dado muito interessante, importante, que quase 51% eles foram reintegrados, eles foram soltos, independente de ser resgatado ou apreendido. E isso é um dado muito interessante porque aqui estão todos. Mostra o alto índice de mortalidade, quase 34% dos animais tiveram óbito dentro do serviço, demonstrando, comprovando que os animais vêm em péssimas condições e muito mal tratados. Mas apenas quase 10% foram para cativeiro. Isso é um bom sinal. A conclusão sobre o estudo de caso da Prefeitura de São Paulo revela que a Prefeitura ela cumpre a legislação ambiental referente à fauna, ela disponibiliza um serviço público criado por leis para atendimento de demandas sobre a fauna silvestre. Ela possui inventário faunístico atualizado, realizado pela equipe, principalmente de biólogos, que fazem o manejo da fauna. Ela fornece material para pesquisa. Aquele material todo colhido, que normalmente são processados em institutos de pesquisa, faculdades, por pesquisadores que se interessam em receber esse material para sua própria pesquisa. Desenvolve técnicas e cuidados de manejo animal, porque aprende, né, fazendo, é um aprendizado constante. Ela detecta doenças presentes na fauna silvestre e vida livre, a partir daquela, uma busca ativa. Ela forma profissionais especializados no manejo de animais. Ela divulga os resultados dos trabalhos em congressos, papers e publicações. Ela criou indicadores ambientais referentes à fauna silvestre, a única cidade que traz indicador para animais. Ela emprega esses dados sobre fauna silvestre, isso é muito importante, nas áreas de planejamento, licenciamento e fiscalização. Obviamente, todos esses dados são trabalhados pelas demais áreas da Secretaria do Verde e Meio Ambiente. Ela contribui com as áreas de meio ambiente e saúde pública e ela interage com outras instituições. Se outras instituições parceiras, esse trabalho não ocorre.
A hipótese lançada no início do estudo comprovou-se como verdadeira e o Estado, então, nas suas diferentes esferas de governo, ele deve ser aparelhado para fazer a gestão e o manejo da fauna silvestre nativa em seu território, a visão da descentralização do serviço. Ela alerta que para assumir a gestão da fauna silvestre, isso requer da instituição uma grande capacidade financeira para arcar com os custos do serviço, que é necessário contar com instituições de pesquisa e ensino próximo ao serviço, e é imprescindível que o serviço seja instituído por lei, que garanta a sua estruturação, a sua operação e principalmente a sua continuidade. E a recomendação da pesquisa, que as capitais de estado e as principais cidades do país, integrantes do SISNAMA, eles criem políticas públicas e assumam a gestão da fauna silvestre nativa de seu território, criando serviços voltados ao manejo de animais silvestres resgatados da região, a exemplo da cidade de São Paulo. E essa medida possibilitaria que o maior número de animais vitimados, também pelo comércio ilegal, fosse reintegrado ao meio natural, quando repatriados ao estado de origem, que teria esse serviço, a continuidade seria realizada no próprio estado de origem, onde eles deveriam ser soltos. Eu falei dos resultados, falei de informações, mas eu não falei da estrutura. Então agora eu invento e falo da estrutura. Quem é que está fazendo esse serviço? Eu já comentei, né, que órgão está ligado, Secretaria Municipal do Verde e Meio Ambiente, e a divisão ela possui uma seção técnica de assistência médico-veterinária, que seria aquela ideia do hospital, a entrada, né, o serviço hospitalar. Uma seção técnica de medicina veterinária preventiva, que aqui já tem um olhar mais para a gestão de fauna. A partir dos dados gerados nessa seção, ela trabalha com um olhar de medicina preventiva para o meio. Um setor de biologia e manejo da fauna, que é bastante responsável, que é o setor que cuida do inventário faunístico da cidade. E todo esse serviço, ele foi criado aqui, pela Lei 11.426, de 18 de outubro de 1993. Naquela ocasião, o serviço foi criado bastante enxuto. Felizmente, em 1996, pela Lei 12.055, de 9 de maio, esse serviço ganhou mais um corpo. Na verdade, já ocorria atividade, mas não existia estrutura. Essa lei é interessante porque ela parte do legislativo. Ela é uma lei do vereador Roberto Trípoli, de São Paulo, complementando essa estrutura que foi criada pelo Executivo. Essa lei também, ela criou então, o Centro de Reabilitação de Animais Silvestres e ela criou também o Centro de Triagem de Animais Silvestres. Aqui eu faço um destaque, essa palavra triagem não tem a ver com o Centro de Triagem do IBAMA, porque é uma triagem de destinação do animal. Aqui ele já passou por todo o serviço, ele vai para a reabilitação, depois ele tem que ser destinado e é aqui que se é feita a destinação. Merece esse destaque para não ter confusão. Então, demonstra quanto houve um esforço do Executivo e complementado pelo Legislativo no sentido de complementar essa estrutura, ela opera com mais tranquilidade com essa estrutura organizacional. Quando o trabalho foi concluído, ele foi concluído em 2008, e era esta a lei que regia, na ocasião, 59 funcionários voltados a essa atividade, mais 21 estagiários, sendo que esses estagiários permanecem de 1 a 2 anos no serviço. O que ocorreu na sequência foi que após 2009, esse serviço ele foi reestruturado, porque a Lei 14.887, de janeiro de 2009, ela reestruturou toda a Secretaria Municipal do Verde e Meio Ambiente. E ao reestruturar a Secretaria, também a Divisão Técnica e Medicina Veterinária e Manejo da Fauna foi reestruturada e ganhando mais corpo. Onde existiu inicialmente 4 casinhas, ela passou agora a ter 7. 7 cargos de coordenador de áreas. Onde existia no nível hierárquico uma casinha, né, vamos assim dizer, ela passou a ter agora 8. E ainda ganhou mais corpo com encarregados de equipe. Então ela multiplicou por 6 as suas estruturas após 2009.
Ora, se isso aconteceu, é porque tem um entendimento da importância do trabalho para dar toda essa força. E aqui, toda uma iniciativa do próprio executivo. E continua ainda lá, o CRAS e os CETAS da lei que partiu do Legislativo, da Câmara Municipal. Então, ela é uma estrutura hoje bastante robusta. E é dentro desse universo que está sendo trabalhada a questão de implementação da vigilância em saúde ambiental por meio do animal silvestre. Vocês se lembram daquele fluxo que foi mostrado? O que ocorre é que surge, então, o espaço para vigilância em saúde ambiental do animal silvestre, atuando aqui, antes do animal ainda de entrada no serviço. É importante que já tenha uma atuação nessa fase, e principalmente aqui, porque hoje existe um grande problema, que é o que fazer com o animal silvestre que encontram-se dentro do centro, não tem destino. E a tese, ela traz uma solução para esse problema. É óbvio que para isso acontecer, ela está envolvendo mais atores, mais secretarias, principalmente, além dos atores institucionais, também ONGs e o próprio cidadão. Esse é o grande avanço da questão do manejo de animal silvestre, ampliando suas ações. Paralelamente ao que ocorria no governo do Estado de São Paulo, nós temos que lembrar que em 2000 foi criado o Programa de Proteção à Fauna Silvestre. E aqui, novamente, eu tenho que destacar o nome do deputado Ricardo Trípoli, que era o secretário de Meio Ambiente na época. Não? E esse programa, ele foi criado por lei em agosto de 2005. Eu destaquei aqui do programa que nós estamos tratando, na verdade, ele traz que o parágrafo segundo, que todos os municípios do estado poderão viabilizar a implantação de centro de manejo de animais silvestres para tudo que já foi dito e ainda destacando promover ações educativas de conscientização ambiental. Isso é bastante importante, porque essa questão estava muito clara no projeto de lei. Uma síntese agora do que eu falei. Bom, nós estamos aqui no momento discutindo Secretaria Especial dos Direitos dos Animais. Com relação aos silvestres, o que eu procurei trazer aqui com o olhar da academia é que, em relação às políticas públicas de proteção e defesa animal, São Paulo, ele é um modelo. Porque ele inicia, há 25 anos, com um projeto que em 91 começa a ser implantado, em 93 é criado por lei, em 96 ele é complementado por outra lei, e em 2009 ele é reestruturado por outra lei. Nós temos todas essas leis. Já no governo do Estado de São Paulo, a iniciativa começa com o secretário Ricardo Trípoli, em 1999, com a redação do projeto. Em 2000, com a criação do Programa de Proteção à Fauna Silvestre do Governo do Estado. E em 2003, com a inauguração do Centro de Manejo de Animais Silvestres do Estado. E em 2005, aí sim, com a lei que criou o Código de Proteção Animal do Estado. As referências, vocês, quem tiver interesse, estão aqui as diversas leis e as referências da área técnica do trabalho acadêmico. Próximos passos da pesquisa, nós estamos no momento de discutir a gestão descentralizada da fauna silvestre, que está o país, e as distribuições de centros de triagem de animais silvestres do IBAMA, que são figuras de centros que recebem os animais apreendidos, no total de 60 centros. Nós estamos na fase de aplicação de questionários e de visitas. E para isso ocorrer, nós precisamos da colaboração do IBAMA. Esse é um grande problema, porque nós temos que obter os dados de todos esses centros, mostrando que o estado aqui, olha, a região sudeste 18, nordeste 18, nós temos que saber como é que anda a questão dos recursos, das estruturas, para podermos avançar nesse processo. E só para finalizar, se nós estamos aqui discutindo a questão dos direitos dos animais, eu entendo que é uma obrigação, né? Nossa, é um dever nosso cuidar para que eles permaneçam livres na natureza. E esse é o maior direito que eles têm. Muito obrigada. Nós queremos agradecer a doutora Ângela Maria Branco,
que é pesquisador da Faculdade de Saúde Pública da Universidade de São Paulo, agradecer ao deputado Ricardo Trípoli pela indicação, seu nome, e com toda certeza nós aprendemos muito aqui, temos muito a aprender em relação a isso, muito mesmo, porque a nossa visão desenvolvimentista, muitas vezes ela se colide com a visão da preservação, e nós temos que adequar, né, e fazer com que os direitos dos animais sejam preservados. Então, quero agradecer também ao prefeito Azeredo, de Arroio dos Ratos, que está aqui. Né? Obrigado pela sua presença e acompanhou desde o início esse debate lá em Arroio dos Ratos. É, também ao Rudinei Hecker, lá de São Lourenço do Sul, que também está aqui. É, ao Betinho, lá de Passo Fundo. Né? E a todos que acompanharam, eu não sei, eu coloco a palavra à disposição ainda, nós temos sessão agora uma hora, deputado Ricardo Trípoli, seria importante a sua fala aqui, para, né, essencial a sua fala. Obrigado, deputado Querini, eu queria, em primeiro lugar, cumprimentá-lo pela brilhante iniciativa de trazer hoje aqui à Câmara Federal duas expoentes, eu diria, duas grandes autoridades da questão da defesa animal, que é a nossa, são nossas duas colegas, a doutora Regina Becker, pela brilhante apresentação na defesa dos animais domésticos, o seu trabalho, o seu engajamento que nós conhecemos, a sua dedicação plena nessa questão, que é uma causa, eu diria, planetária, não é localizada, né? E o reflexo disso, não tenha dúvidas, vai percorrer o mundo. Da mesma forma, a nossa colega Ângela Branco, que tem sido uma grande parceira no Estado de São Paulo, na área de silvestres, é uma grande autoridade, tem nos ajudado bastante. Que bom seria se o IBAMA ouvissem ambas as nossas palestrantes aqui e o governo federal tivesse um pouco de sensibilidade para essa causa tão cara, tão importante a todos nós. Mas eu não poderia deixar de fazer um registro aqui, na presença do prefeito Fortunati, pela coragem que ele teve na criação da secretaria. Nós sabemos a restrição, o preconceito que existe nessa área. E eu imagino que o prefeito deve ter sofrido quando teve a sugestão e a ideia, né, passar pela Câmara Municipal, onde nós que somos parlamentares, o nosso querido prefeito sabe muito bem disso, se imagina que o voto está ligado àquelas questões mais emergentes, como se a questão da proteção animal fosse uma questão que não fosse emergente. Hoje essa postura já modifica um pouco pelos resultados das eleições, né? As pessoas veem que há uma compatibilidade nessas questões. Mais do que isso, prefeito, sua coragem, porque todos nós, quando vamos discutir a questão de proteção animal, normalmente a classe política como um todo, não especificamente alguns, e todos que estão aqui obviamente têm a mesma visão nesse aspecto, por que vocês não vão cuidar de crianças e de idosos? Como se isso fosse matéria divergente. E eu insisto, é matéria convergente. Quem gosta de animal, gosta de gente. Tanto idoso, como criança, como seja lá o ser humano, né? E hoje o animal é um grande parceiro, somente os domésticos, daqueles que lutam nessa área. Eu disse ontem numa reunião aqui, que eu tive uma experiência lá em São Paulo, alguns anos atrás, numa dessas campanhas de controle populacional, uma senhora tinha um cãozinho com ela, uma senhora de cerca de 80 anos. E eu disse, ela só se afeiçoou tanto a esse cachorrinho, né? Onde ele se alimenta? Ela falou, na minha cozinha. Eu almoço, ele está aqui do meu lado. Eu janto, ele se alimenta aqui do meu lado. Eu falei, ele tem uma casinha lá no quintal? Não. Ele tem o tapetinho do lado da minha cama. Eu durmo na minha cama, ele dorme no tapetinho. E a última pergunta que eu fiz a ela, que me deixou extremamente emocionado e preocupado. Porque eu disse, por que a senhora se apegou tanto a esse cachorrinho? E ela me disse o seguinte, depois que meus filhos me abandonaram, é a única figura que me faz companhia.
Isso ficou muito marcado para mim. Né? Porque, poxa, uma pessoa que chegou a 80 anos, criou os filhos, deu oportunidade, abriu espaço, dizer para nós que a única pessoa que lhe faz companhia é o seu cãozinho, que ela mantém o dia inteiro com ela, ali levando para cima e para baixo. Então, prefeito, tem as nossas homenagens da Comissão de Meio Ambiente pela bravura, pela coragem e pela maneira como o senhor enfrentou na sua prefeitura de Porto Alegre, nas prefeituras mais importantes do nosso Brasil, né, com muita coragem, foi o precursor desse processo que com certeza será modelo para todo o Brasil no que diz respeito à proteção aos animais domésticos. E digo isso com tranquilidade, porque quando o vereador Roberto Tripoli, que é meu irmão, lá em São Paulo, destinou 10 milhões de reais no orçamento, na peça orçamentária, voltada para a criação do primeiro hospital público de cães e gatos, foi uma loucura em São Paulo. E-mails contrários, como é que se gasta esse valor, sendo que está faltando dinheiro aqui, dinheiro ali. Olha, eu vendo a implantação do hospital público, eu fico imaginando que isso deve ter passado lá no Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, naquela dificuldade, né, de tentar convencer os vereadores que os cidadãos querem a proteção dos animais. Então, tem aqui, Vossa Excelência, a nossa homenagem, né, deputado Querini, em termos da coragem e da bravura que teve. E da sua esposa, obviamente, a Regina Becker, que sempre tem. Dizem que atrás do grande homem tem uma grande mulher, mas eu não diria ao lado ou na frente. Porque as mulheres são precursoras desse processo. E nós temos que nos dobrarmos. Em casa eu tenho também as minhas três protetoras, que vivem defendendo, vivem... Muitas vezes eu recebo até mensagem aqui no celular. Olha, está acontecendo tal coisa em tal lugar no Pará. Você precisa dar uma olhada nisso, tal. E lá vamos nós atrás, né? Então, homenagem aí à Regina. Mas dizer aqui da Câmara Federal, rapidinho, né? Como é que essas coisas andam aqui? Quando eu cheguei aqui, obviamente inspirado pela nossa causa, eu trouxe, que já tinha aprovado o Código Estadual de Proteção Animal lá em São Paulo, que sofreu alguns vetos, nós depois tivemos que nos socorrermos da derrubada dos vetos, e aí tivemos o problema das chamadas ADINs, que são ação direta de inconstitucionalidade, e estamos discutindo. Mas vários juízes, promotores de justiça, têm utilizado em São Paulo e fora de São Paulo argumentos que constam desse código, que foi elaborado com ambientalistas, a classe científica, vários companheiros e amigos, inclusive a doutora Ângela Branco. Como nós estamos em Brasília, eu posso falar, porque em São Paulo tem que tomar cuidado, senão ela já é perseguida lá no seu departamento. Com certeza vão lá, ah, mas você faz o trabalho contrário. Aqui em Brasília, quando eu cheguei em 2007, apresentamos o Código Nacional de Defesa Animal. Quando eu vejo a ministra se debruçando, seria importante, até acho que a nossa querida Regina pode nos ajudar nisso, a pedir que a ministra nos ajude a aprovar esse projeto que está aqui. Ele é extremamente amplo. Obviamente, devemos fazer alguns ajustes nele, eu não vejo problema, porque há alguns segmentos da criação de bovinos, de equinos, que sempre tem uma restrição. Dá para a gente negociar. O projeto está pronto desde 1907. Ele veio para a Comissão de Meio Ambiente, e o que aconteceu? Alguns deputados entenderam que ele deveria perseguir outras comissões, além da de Meio Ambiente, além da Educação, e além da Comissão de Constituição e Justiça. E, obviamente, quando se designa 5 comissões para apreciar um projeto, se cria, chamado, lá em São Paulo, a gente chama de Congresso de Comissões. E aí cada líder tem que indicar 2, 3 nomes. E nós estamos aguardando, desde 2007, a indicação dos nomes. Porque, obviamente, não há interesse da Casa em votar um projeto dessa dimensão, dessa envergadura. Eu não vejo nem problema de abrir mão da autoria, se o governo federal resolver, obviamente, encampar boa parte do que consta desse projeto, obviamente discutindo com todos os senhores e as senhoras como a gente pode caminhar com isso. Mas mais recentemente, eu apresentei um projeto voltado aos domésticos, porque o que nós estamos assistindo hoje na televisão, ouvindo nos rádios, ou lendo nos jornais e nas revistas, é o problema da agressão contra os animais. Quer dizer, está se tornando uma coisa insuportável, né? Prefeito de uma cidade de Belém do Pará resolveu pagar R$ 5, R$ 10 por cão e por uma fêmea para poder levá-lo, segundo ele, para uma ilha. E depois eles foram encontrados boiando no meio do rio. Isso fez com que nós tivéssemos uma audiência pública aqui. A promotora de justiça estadual e federal vieram aqui. Elas foram muito rápidas, porque a legislação não tem como segurar essa determinação do prefeito. Com dinheiro público, ele pagava. E elas conseguiram, porque ele estava fazendo obstrução
das provas de testemunhas que tinham sido agredidas por ele quando filmaram lá essa operação, que é uma operação completamente maluca, né? E elas afastaram ele por 90 dias, o que foi muito bom, mas nós precisamos de um embasamento jurídico, né? E com isso nós fizemos, e até pela minha formação de advogado, eu vejo a dificuldade que existe, porque a pena máxima hoje vai de 3 meses a 1 ano na agressão aos animais. O que a Regina Becker mostrou aqui, animais que têm problemas, falta de órgãos, agressão. E a gente vê aquele cão lobo que foi arrastado por uma caminhonete, ou puseram álcool, jogaram álcool, puseram fogo no animal. Aquela senhora que com o filho pequenininho, médica, mata o animal na frente da filha, uma coisa esdrúxula. Outro briga com a mulher, joga o cão pela janela, no 7º andar. Quer dizer, volta e meia tem esses casos que deixam todos nós estarrecidos. E aí eu fiz um projeto que aumenta as penas contra, na verdade, os crimes causados por maus-tratos aos animais. E a pena vai de 3 a 5 anos de reclusão. Na Comissão de Justiça, que foi a última comissão que passou o projeto, nós fizemos um acordo que eu tinha colocado como agravante 8 anos. Nós retiramos o agravante e houve um consenso, a comissão aprovou por unanimidade o projeto de lei, que agora precisa ir para o plenário. Nosso querido Fortunato, que já foi deputado, já passou pelo parlamento muitas vezes, sabe a dificuldade que é pautar. Mas na semana passada eu tive uma ótima notícia. Consegui, com o presidente da casa e com todos os líderes que já subscreveram, a urgência do projeto. Então eu espero, até o final desse mês, ou comecinho de outubro, que a gente possa aprovar um projeto. Porque se esperarmos aqui a aprovação do Código Penal, vai ser muito difícil, porque isso vai demorar muito tempo. Mas se tivermos isso, vai ajudar bastante. Por conta disso, nós elaboramos um código, um manual jurídico de proteção aos animais, onde as pessoas podem ter lá modelos de petições ao Ministério Público, ao IBAMA, a um boletim de ocorrência, no caso de maus-tratos, e ali elas podem formular. Inclusive, estou disponibilizando isso na internet. Mas eu acho que eu queria, por último, presidente, lembrar uma coisa importante. A questão ambiental, ela é o último item dos orçamentos da União, dos Estados, porque realmente tem aquela questão prioritária. No meu caso do prefeito, que ele deu um upgrade nessa questão, levantou a questão animal e colocou num patamar que isso merece e tem importância. Os passivos ambientais no Brasil. Toda vez que a gente lê no jornal, Petrobras é multada, 30 milhões, 20 milhões, 50 milhões, eu dei a Petrobras porque é uma das mais multadas em agressões ambientais, derramamento de petróleo, coisas do tipo. E tantas outras empresas são multadas. Esses recursos normalmente vão para um caixa único da União, ou seja, para o Ministério da Fazenda, e o planejamento faz a alocação desses recursos. Seria importante que nós começássemos a operar para que viessem recursos para projetos dessa dimensão, como temos lá no Rio Grande do Sul, como temos lá na cidade de São Paulo. Quer dizer, esses recursos não chegam, eles vão para outras áreas. Então nós vamos tentar que somar esforços, vamos propor uma audiência pública, e eu conto com o deputado Querini, para que a gente possa saber para onde estão indo os recursos que deveriam ir para a área fim. A área de flora sempre tem as entidades que vão buscar recursos na iniciativa privada, mas a fauna tem muita dificuldade. Seria importante que o governo federal entendesse isso, quem sabe a nossa ministra Gleisi Hoffmann possa nos ajudar a que possamos captar esses recursos e passarmos para prefeituras e entidades que fazem esse trabalho. Mas eu, encerrando aqui, deputado Querini, agradecer muito a oportunidade de participar dessa nossa reunião e cumprimentá-lo mais uma vez pela iniciativa das duas brilhantes apresentações que foram feitas pelas maiores autoridades em defesa dos animais, tanto domésticos como da fauna silvestre. Muito obrigado. Obrigado, deputado Ricardo Tripoli. Vamos ouvir a vereadora Ana Rita Tavares, vereadora de Salvador, do PV da Bahia. Pois não, é uma alegria muito grande, deputado Giovanni, estar aqui vendo que o sentimento de Dona Maria, lá de Xorroxó, né, um município pequenininho lá da Bahia, é o sentimento dos parlamentares, dos gestores que estão preocupados realmente com essa questão da defesa dos animais. Quero parabenizar a minha querida Regina Becker, que hoje é uma estrela de quinta grandeza no movimento animal em nível nacional, por sua coragem, por suas ações, que não só causa a nossa admiração
Né? Eu sou advogada por formação, me dedico inteiramente hoje a essa causa e vejo a importância do trabalho que é feito lá em Porto Alegre através da Seda. Agradecer penhoradamente, de coração, de alma, ao nosso querido José Fortunati, prefeito de Porto Alegre, que teve a coragem, né, a coragem de ter essa iniciativa, porque até muito pouco tempo, os protetores de animais, as pessoas que têm essa sensibilidade, eram tidos como pessoas desocupadas, que não tinham coisas melhores a fazer na vida. Hoje, contamos com um time maravilhoso de pessoas altamente qualificadas, seja intelectualmente, seja profissionalmente, na defesa dos animais, que são seres indefesos completamente, né? E que estão aí para atender a Constituição Federal, que impõe ao poder público o dever, incumbe ao poder público, como diz o artigo 225, o dever de proteger a fauna, que são os animais. Quero parabenizar a doutora Ângela Blanco por seu trabalho lá em São Paulo, muito bonito seu trabalho, importante, e o deputado Ricardo Trípoli, né, que é esse esteio aqui no Congresso, aqui na Câmara Federal, para levar adiante o aperfeiçoamento da legislação federal em defesa dos animais. Quero também aqui registrar a importância da Frente Parlamentar de Defesa dos Animais, né? O deputado Ricardo já não se encontra presente, mas que nós temos tido também uma vinculação e no sentido de se criar frentes parlamentares também, né, nos municípios baianos. Eu apresentei o projeto de resolução, foi criada a Frente Parlamentar de Defesa dos Animais lá na Câmara Municipal, fui eleita vereadora, com 10.039 votos, sem gastar dinheiro na campanha, porque eu não tinha, porque o meu dinheiro todo vai para sustentar um abrigo com quase 300 animais, cães de rua, né? Sou advogada por formação, auditora jurídica do Tribunal de Contas do Estado, mas há mais de 10 anos, né? Pouco mais de 10 anos, eu fui cooptada pelo sentimento e pela consciência da necessidade de se fazer essa proteção dos animais. Então, dedico o meu ofício de advogada e agora vereadora lá para a gente tentar transformar essa realidade terrível. Quero dizer que no dia 12 de novembro, foi a agenda que nós já conseguimos lá, a depender só da confirmação aqui do prefeito Fortunati e da secretária Regina Becker, teremos uma audiência pública em Salvador, para discutir essas políticas públicas, a implantação de políticas públicas de atenção aos animais. E que o prefeito ACM Neto, que desde a época de campanha firmou um compromisso conosco de implantar o hospital veterinário, o castramóvel, e agora a Seda, né, que foi um projeto de indicação que eu apresentei, já foi aprovado, porque nós queremos uma Seda em Salvador também. Ele está sensibilizado e ele hoje tem consciência de que Salvador precisa avançar nesse aspecto. Quero só, para finalizar, deixar uma contribuição aqui com relação a esse projeto de lei maravilhoso que o senhor apresentou para o aumento das penas. Entendo eu que, de fato, deve haver o aumento, sair dessa condição de crime de menor potencial ofensivo, né, o crime de maus tratos a animais. É muito pouco a pena de 3 meses a 1 ano de detenção, porque se der, sai para a cabeça de um animal e, né, fica por conta de uma transação penal que é oferecida por imposição da lei pelo Ministério Público, paga-se uma cesta básica e é como se tivesse resolvido e não resolveu. Então, o aumento da pena através do seu projeto de lei, deputado, é importantíssimo, mas eu gostaria de deixar aqui a contribuição para que, ao lado do aumento da pena, exista a determinação de o agressor ser submetido a um programa de educação e sensibilização. Porque vamos apenar, mas é preciso transformar o que de ruim há dentro dele. E que ele seja obrigado a assistir vidas, etc., para que possa transformar esse sentido de maldade. Muito obrigada, para mim foi uma honra muito grande e estou à disposição em Salvador para o que se fizer necessário. Parabéns aqui para começar. Muito obrigado, vereadora. Para as considerações finais, a doutora Ângela Branco, depois a nossa Regina Becker. Pode falar.
tem que ligar. Está ligado, agora está ligado. Bom, como consideração final, eu gostaria só de lembrar como é difícil formular uma política pública, né? Que inicia, às vezes, por uma pessoa, passa por um grupo, vai se fortalecendo ao longo dos anos, e essa política pública adotada pela Prefeitura de São Paulo demonstra que levou 25 anos, quer dizer, para que uma ideia ela fosse realmente plantada e germina, e hoje está bastante robusta, graças à atuação tanto do Executivo como da Câmara Municipal, nas pessoas que também concordam, as pessoas que enfrentam essas questões e querem buscar soluções para os problemas. E quando estamos falando dos animais silvestres, eles não estão deslocados da questão do meio. Eles, quando fazemos trabalho com eles nos trazem informação sobre o meio, eles nos dão ferramentas e instrumentos para que possamos até fazer a proteção ambiental. É estritamente relacionado. Se nós temos uma área com animais silvestres cuidados, protegidos, isso demonstra que aquela área também está protegida. Então, diretamente relacionada a questões legais, e existe realmente, como foi destacado pelo deputado Ricardo Tripoli, que existem muitos fundos que podem ser empregados. Entendo realmente que a questão dos animais, ela permeia várias secretarias. Na questão do silvestre, ela passa por pelo menos 4 diferentes ministérios que podem colaborar nesse processo. Então, vejo como muito interessante a ideia de criação de órgãos especiais voltados à questão da defesa dos animais, como vem ocorrendo em Porto Alegre. Já deixo uma dica para a senhora Regina Becker para olhar com carinho também a questão do silvestre nesse processo de crescimento da secretaria, porque essa secretaria só tende a crescer. E ao deputado Ricardo Tripoli também acompanha o processo que está ocorrendo em São Paulo de reestruturação da secretaria, onde já existe um trabalho de referência nacional e internacional realizado com o Silvestre, nesse momento que talvez também possamos pensar em São Paulo, por que não, ter uma secretaria especial de defesa dos animais, juntando o belíssimo trabalho que já é realizado com animais domésticos, também com o belíssimo trabalho realizado pela Prefeitura no Silvestre. Muito obrigada a todos. Regina. Duas observações rápidas. Uma para a doutora Ângela. Eu tenho participado de discussões junto com a superintendência do IBAMA em Porto Alegre quanto à criação do CETA na nossa região. O IBAMA dispõe de um projeto pronto e a área a ser construída será dentro do campus da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Mas não há orçamento, o orçamento é de que envolve R$1,5 milhão de reais para a construção desse CETA, porque nem o governo federal disponibilizou para o IBAMA e nem o governo federal disponibilizou para a Universidade Federal. Então, nós estamos num movimento de buscar recursos junto à iniciativa privada para que seja construído dentro do campus da URCS esse CETA, sob supervisão, em parceria do IBAMA e da Universidade. Nós temos hoje somente um centro no Rio Grande do Sul, o que é lamentável, que é na cidade de Santa Maria, que é onde recebe esses animais silvestres, né, para acolhimento, tratamento, enfim, vítimas, como todos os animais. Então, nós estamos empenhados nesse projeto, estamos trabalhando. Dentro da seda também, vamos desenvolver um projeto com o IBAMA relacionado aos bugios, que nós temos quantidade enorme na zona sul da capital. Eles também são vítimas, eles estão sem alimentos, eles buscam, invadem as casas das pessoas, a busca de comida, entram pelas cozinhas, ninguém entende, né? Adentram as janelas, roubam, furtam coisas, né? De fome, né? Então, nós estamos aí num projeto que vamos iniciar, que seria uma passagem dos bugios pela seda, para depois serem reintroduzidos no meio silvestre. E em relação à sua sugestão, deputado, quanto aos fundos de meio ambiente, eu entendo que aí há a possibilidade clara de uma ação por parte de vocês. De que forma? Eu estive com a chefe da Vigilância Sanitária, a doutora Sônia, do Ministério da Saúde, porque ela que administra esses recursos que são destinados a todas as prefeituras do país para a questão dos animais, né, dentro do caixa do Ministério da Saúde e, consequentemente, para as secretarias da saúde. Nós fizemos um levantamento em Porto Alegre e a gente constatou que a Prefeitura de Porto Alegre recebe do Ministério anualmente em torno de 10 milhões de reais para a questão de contenção
né, de programas de vacinação animal, né, a questão de todas as epidemias, as patologias transmitidas por mosquitos, pelo morcego, enfim, 10 milhões. Então, eu fui conversar com ela e disse: doutora Sônia, não é justo que esses recursos sejam transferidos para uma prefeitura que dispõe de uma secretaria específica tratando sobre a matéria dos animais. Então, que sejam alocados esses recursos numa secretaria específica. Mas aí que ela me diz: nós precisamos de um projeto de lei federal que autorize essa rubrica. Então, fica aí o nosso apelo para que as prefeituras que tenham esse trabalho, que isso vai ser uma forma de descentralizar e que a gente receba efetivamente recursos federais e que possamos comprovar essa aplicação desses recursos e que serão comprovadamente utilizados por todos nós. Então, eu mais uma vez eu agradeço a parceria de todos vocês e esse espaço do deputado Giovanni Cellini, porque eu entendo que aqui é o local onde a gente efetivamente pode ter respostas aos nossos anseios, aos nossos clamores e uma esperança para as nossas vidas. Muito obrigada. Obrigado. Obrigado a Regina. Obrigado, Ângela. E acho que foi muito proveitosa a nossa audiência pública e bateu o recorde aqui de deputados que passaram por aqui. Foram 20 deputados que passaram por aqui hoje, assinaram a participação aqui na audiência pública, mas todo mundo conhece, sabe como é que funciona a casa aqui. Aqui acontece nas quartas-feiras muitas reuniões e comissões. Mas o importante é que na estrutura da casa, essa audiência pública, ela está muito bem inserida e muito bem observada. Eu também tenho um projeto aqui para hospitais públicos ter animais para ter acompanhamento no sentido do tratamento de saúde, que o Hospital Albert Einstein em São Paulo já realiza. Estou protocolando um projeto hoje substituindo a carroça, que é uma polêmica de Porto Alegre, Nandi, por bicicletas, né, com uma carrocinha atrás, para que o ser humano faça a ginástica e, ao mesmo tempo, né, e o Fortunati enfrentou lá em Porto Alegre uma outra grande polêmica, quando colocou as bicicletas, né, para que as pessoas paguem lá um valor irrisório por mês e andem de bicicleta, criou as ciclovias, isso também foi uma outra grande polêmica lá em Porto Alegre, e hoje está todo mundo andando em bicicleta, claro que todo mundo olha e diz: olha lá a bicicleta do Fortunati. É claro que não é do Fortunati, mas é justamente a força que a prefeitura criou, mostrando que a bicicleta é um meio de transporte muito importante, não só por ser quase que de graça, mas por nos dar mais saúde, né? Porque fizemos exercícios físicos. Então, agradeço muito mesmo e, no encerramento, quero dizer que a partir da tarde de hoje, as apresentações das palestrantes desta audiência pública estarão ao dispor dos interessados na página da Comissão de Meio Ambiente na internet, no link Audiências Públicas. Portanto, então, agradeço a presença das nossas ilustres palestrantes, aos parlamentares e demais presentes, assim como a participação dos internautas, e declaro encerrada esta reunião de audiência pública. Boa tarde aos senhores e às senhoras.